E hey, pessoal, sou eu, o pequeno Smirnov. O Ben Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras, as grandes aventuras do pequeno Smirnov. Até mais! Ben, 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 E aí galera, tudo certo? Tudo muito certo, cara. E aí? Tranquilão? Tudo bem, Tranquilaço? Tudo certo, tudo. Dia diferente, mesma merda, né? Como se diz, né? Não com todo o respeito ao nosso convidado, que eu, quero, que eu gosto, quero falar, mas. Meio de saco cheio um pouco, Cansado né? da vida, cara. É? É uma bosta, né? Esse prazer é uma que... bosta. Veio quieto no caminho até eu... hoje, até estranhei, cara. Não tô a cara. afim de falar muito, não. Né? Tá ficar reclamando. Ficar reclamando sempre, né? Não tô hum. afim de ficar reclamando no carro. Aí é melhor não falar nada também, entendeu? Boa, boa atitude, cara. É, eu já tava. Ai, esse negócio, tudo, tudo um saco, né? Uma bosta. Pra mim, pro Jamal. Mas vamos ver... animar, hein, pessoal, que hoje tem Benhua. <laughs> Antes, Quem é. que você queria que morresse hoje? Pô, podia a humanidade inteira é. morrer, que eu não ia derramar uma lágrima. Aliás, esse, esse é o meu sonho até. Ficar é. um monte de livro, e eu, e o meu cachorro vivo, né? Sei. É, Todo dia vira e mexe eu tenho essa Obrigado, conversa Jesse. aqui, né? Já encheu o saco eu, até. Cara, então até tá até desculpa Jesse. aí, Jessica, que eu, eu fui meio ah. chato aí no telefone. Jessica. É. Já pedi mil perdões aí. O que, que você falou pra ela, cara? Nada, só era um. Não vale nem a pena, porque eu vou ficar chateado com você. Eu vou ficar de saco cheio de você se eu começar a falar isso, cara. Porque é sobre você indiretamente, Sei. né? Sim. Um produto que você queria muito e aí me obrigou também a pegar cara, esse produto. Eu não obriguei, cara. E aí é... eu tenho que fazer mil vídeos insuportáveis eu... pra eu... esse produto, entendeu? Eu sei o que, que é e eu não obriguei, cara. Eu falei com você, você falou, vamos aí. Daí eu falei, beleza. Mas tem que não, me obrigou isso. não. Não é... me obrigou, mas eu fiz. Um... É mais é um como bom. um favor pra você, né? grande favor. Na verdade. Né, claro. Porra, não foi? Não foi um grande favor? Ela ofereceu pra nós dois, cara. Eu falei, pô, vamos pegar. Daí você falou e vamos. E foi isso. Sim, depois você não, não quis fazer. Não foi, vamos, foi isso, é. né? mas tudo bem, relaxa. Não foi exatamente não isso que eu Foi um ingresso, aconteceu, né? foi só um negócio que a gente ganhou e você não fez o combinado. Que você é, mas não eu um vou contrário? te falar. Quem me conhece sabe que eu não gosto de ganhar nada. Eu gosto de ganhar só dinheiro, cara. Eu não gosto de ganhar Sei. produto, a não ser que seja, tu não sabe, um iPhone ou o que mais, um PlayStation 5. Se não foi isso, um carro, uma casa. Se não foi isso, eu não quero sua caneca. Eu não quero sua garrafa, o seu produto idiota qualquer para ficar falando no meu Instagram. Não me interessa isso, entendeu? É, mas <laughs> Olha, desculpa aí, mas o que eu vou falar é Porque será que ele não tá milionário, mas eu não sei dizer. É, mas... Vamos, ó, ah. daqui a pouco a gente vai chamar nosso convidado, o grande Rafael Albuquerque aí, quadrinista, fez muitas coisas, inclusive o Vampira americana, Porra, grande série, mas, criou o é, Stout Club cara. com um monte de quadrinista muito maneiro. Nosso brother, encontramos com ele lá na Festa do dos Fundos, né? Isso, a gente encontrou lá, é, mas eu acho que eu já segui, não, não me lembro se eu já segui ele ou não. Eu sigo um monte de desenhista no Instagram, é. eu gosto, né? E, é, eu comprava, né? É estranho né comprava as revistas né em quadrinho que o cara desenhar viver né quase não eu não conheço quase nenhum desenhista desses que eu me amarro assim na vida real né nunca conheci acho que nenhum Quem, qual eu conheci nenhum assim um desenhista fodão mesmo nem aquele cara que trabalhou com você eu conheço o Milka, né nem ninguém eu conheço é o buque que você conheceu no, só na, na parte dos fundos acho que só É? acho que só no palco dos fundos só olha aí e você já acompanhava o trabalho dele antes, assim, né? Já, creio. maneiríssimo, desenha bem pra caramba. É um dos uh, brazucas que, porra, desenha pra Marvel descer, que arrebenta, assim. E os projetos solos que ele também deve fazer. Solos não, mas, mas autorais, né? Com outros, com outros roteiristas, assim, que eu imagino que. Outros seres humanos. Artistas. Não, outros roteiristas, é mas para outras editoras, né? <laughs> tá, daqui a pouco a gente vai começar, mas antes eu queria te falar uma coisa. Fala aí. Esse programa patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. É. Se você acompanha a gente aqui, olha essa placa aqui, hein? Caramba, hein? Estamos subindo mesmo na vida. Olha, minha, olha essa placa, vai ficar no meio aqui. Insider, exatamente. Eu tô vestindo a minha. Hoje eu tô mais eu solar. Eu né? aqui, combinando com aqui, a minha ó. personalidade. Só insider sempre. É, hoje eu tô super é. solar aqui, com essa blusa. Né? Que transmite alegria, felicidade, renovação, certo? E isso incorpora o que eu sou. A gente viu pela introdução aí do programa. É, mas a introdução estava fazendo uma graça, entendeu? É. Eu vou te falar, isso aqui é que é realidade, entendeu? E olha só, a gente está hum. vestindo as nossas tech shirts aqui, certo? Essa malha maravilhosa, que conta com uma tecnologia de ponta aí, que permite você não suar, com, acumular tanto suor na roupa. Ela não embola, certo? Você não precisa ficar passando a roupa e vem com um saquinho maneiraço para você. Também separar as suas. Não era, a Jess me explicou o que, que era isso, na verdade. O que, que é? Pra, pra você botar as roupas delicadas na máquina de lavar separado daquele outro monte de roupa, entendeu? Boa. Inclusive tem uma promoção nova que a Jazz me explicou, mas eu esqueci completamente. Eu sei que tem o Banner 15, mas tem é, o que, que é? Black Friday. Isso. Oi? Todo o site da Insider, insiderstore.com.br, tá com desconto e é cumulativo? Maravilhoso. Caramba, então você pega 40% mais o Banner 15, você pega 55% de desconto. Putz, isso é que é desconto. Tá hein? certo isso, Jess? Eu não tô falando bobagem, não. Ah, 55%, compra logo 20 insider vez. 55% de desconto, você vai pagar metade, mais, menos que a metade. É. Compra e revende depois. Eu não sei se isso é legal <laughs> você fazer. É, não sei também. Mas aproveita, cara, porque 55% de desconto é bastante. Exatamente. Desconto. Vai no site, encontra é. um modelo maneiro para você, porque tem vários. Eu sempre estou usando preto aqui, porque eu gosto mais, mas hoje eu estou usando esse amarelo, que eu gostei muito, porque eu nunca usei um amarelo aqui, maneiro. Então, tem vários modelos que você pode encontrar lá no site usando nosso cupom. Você vai encontrar alguma coisa muito boa para você aí, que combina com o seu estilo de viver, seu estilo de ser. Yeah! Caramba, <laughs> boa. Obrigado, Insider, Por patrocinar mais um episódio clássico do Benhur. Usa lá, Benhur15. Aproveita Boom. Black Friday na InsiderStore.com.br. Exato. Eu ia fazer o quadro do Bento ou Monark, mas Pode fazer, Monarch foi banido do YouTube. Cara. Ah, é. E daí, quem liga pra qualquer YouTube, qualquer bosta dessa, Bela merda, né? Esses caras, todos esses. Seres mais inúteis do mundo são elevados a celebridades já de... <laughs> Pois é. <risos> era, <risos> é, era assim no passado, né, Bentola? E é assim hoje é, em dia. saco, ninguém aguenta mais isso, cara. Não é? Não é? Né? Tô certo concordo, ou tô tá Concordo, <laughs> concordo. Cara. É. Desde a época do MTV é tudo assim. Não Deixa é, te não. Falar... <laughs> Deixa eu te falar uma coisa, Bentola. Temos camisetas novas na loja também. É mesmo? Caramba! Acho que o Tony tem aí, Tony. Eu não sei se o Tony tem. Ah, Tony. Porra, Tony. que que houve? Porra, Tony. que que houve? O que aconteceu? Não, só o Tony não tá com a imagem ali. Ah, tá. Que pena. Mas, Mas... temos a do Halloween especial aí. Ai, caramba. E lançou uma da Yu também, cara, que tá vendo legal. As duas estão tá vendo legal. Obrigado, pessoal, que tá comprando aí. Vamos comprar, vamos comprar, galera. Yeah. Vamos comprar, compra, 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 compra. Fim do mês eu falei que. Eu... Olha aí, ó. essa aí é da, da minha banda Yu, acabamos Olá. de lançar. Frente 10. E tem a do Ben Yu também, que é a Piadocas Nightmare. Grande Bora. camiseta aí, ó. Baneira, Acho que é a mais Piedocas bonita é que a gente Nightmare. lançou já. Show. Porra. Logo mais estaremos com elas aqui no estúdio também para mostrar para vocês. É, vamos vestir elas aí, vamos desfilar é. elas aí, vocês vão ver. Elas no corpo mesmo, ao vivo e a cores, aí é outra conversa, rapaz. Mas ó, galera, vamos comprar mesmo na loja, porque assim, a gente brinca aqui, mas talvez o amigão não consiga pagar a pensão do mês, então... É, eu vou te falar, caramba, qual é dessa, cara, essa onda desses processos quantas as pessoas, eu vou te falar, cara. Que processo? Que, que processo? Eu... O que você tomou? É, que eu tomei. E todos isso, né? esses processos idiotas, completamente imbecis. Se eu fosse juiz, eu ia falar: cara, quem abriu esse processo é que vai pagar. Você vai preso, você que abriu esse processo, você vai preso para desestimular esse tipo de idiotice um palhaço. Não estou falando que é o meu caso, mas na maioria dos casos, um palhaço idiota sem talento que se fudeu na vida, eu não estou falando de mim, estou de outra pessoa, que abre um processo contra alguém para enriquecer, mas é um desgraçado mesmo, né? não tem outra palavra para descrever um ser humano desse, entendeu? Vai que eu chamo o Yuri de burro, ele me processa ou de idiota, ou de ah, gay, já ou de qualquer besteira. Eu já ele... tenho a minha lista aqui quando acabar é. o bem aqui, cara. Aí o Yuri me processa porque por minha honra um tá milhão. muito ferida, cara. É, que palhaçada de país, uma piada mesmo esse país que a gente vive, o amor venceu. Vai lá na Crocolândia, fala desse discurso. O amor venceu, galera. É, um bando de caracudo lá que eu vi isso, Palhaçada. Eu vou te falar, eu tô outro filha da puta também, eu tô um pouco me lixando. Mas é tudo uma desgraceira. E aí Porra. fica todo mundo aqui fingindo alguma coisa, entendeu? Pode ser pra cima, hein, Rafa? E vai ser mesmo. Eu só tô fazendo a minha <laughs> introdução aqui. Que é... não tem nada a ver com o... Mais alguma coisa que a gente precisa falar? Ah, um estúdios, o melhor estúdios para você gravar se puta você tiver dinheiro para gravar podcast. <laughs> É, se você já vir com algum sucesso igual a gente, com sucesso mediano, você <laughs> pode conseguir um contrato aqui maneiro, entendeu? Hã? Fala com a Jéssica. Fala com, vai... a Jessica, Isso, com a Jéssica. Pessoalmente com a Jéssica. Você vai fechar um contrato aqui, mas não começa a estoquear a Jéssica, não. Hein? É, ela é casada Porque... com o Tony. Isso, e ele é violento, hein? É, o Tony ele faz que ele é amigão da galera no chat, mas, cara, eu já vi o Tony ser bem violento cara, é, no passado. Cara. Vira e mexe, eu tô lendo, mas às vezes eu leio uns comentários, a Jéssica é tão linda. Fica na tua, parceiro. Fica na tua. Parceiro, é. na tua. É. É. Senhora, é. Serviço... parceiro ou parceira, é. será quem é que tá falando? Se visse o Jeffrey Dahmer na rua, você não ia fazer nada. Você não ia é. achar que ele era uma ameaça, né? O Tony. É, exato. É. Põe um óculos nele, pinta o cabelo, que você vai... Faz a barba, que fica igual. Vamos começar esse negócio? Vamos, claro, pô. Vamos lá. Aí. Começa aí. Começa tu, porra. Começa, cara. Tu sempre começa, começa cara. Tu sempre começa, começa aí o programa, pelo amor de Deus. Cara. É, vamos começar, começa. galera. Começa. Roda começa. a vinheta. Começa? Vivo de São Paulo para todo mundo, Benju! Rafa, seja bem-vindo ao Ben aí, Rafael, Obrigado. porra! Que bom, gente! Finalmente alguém com talento é, aqui é. nesse podcast. Pode continuar falando aí, só tô... Pode continuar tô falando. falando. É? e aí, Rafael, tudo bem? Te aí, vi bem. lá. Desculpa aí, essa não tem nada a ver com você, né? Só faço isso aqui pra fazer uma graça. Estou no personagem, bento, mal-humorado. Aqui, ó, Rafa, pra você um presente, cara. Ah, é por isso que eu vim. É, então. <risos> <risos> Obrigado, gente. Poxa, eu te vi lá em. Num bairro, que eu não vou citar o nome, tava no restaurante qual, lá. Qual bairro será que é, hein, pessoal? É. O Bento nunca falou isso. Você atrapalha, atrapalha. Deixa eu só... não, não, lá, e, era, e aí você me falou que era outro desenhista que você tava é, na Roger, casa dele. É, o Roger, que é... Tu conhece o Roger, né? né? Não, não, eu ta, ele, ele ah. me viu, a gente tava tomando uma, eu tava tomando uma cerveja com o Roger. Antônio, que é desenhista também. Ah, não conhece o Roger, não? Não conhece o Roger. É. Que estranho, né? Pois é. Um mundo pequeno, cara. O nome dele é Roger. É Roger. Mas um abraço pra você, Roger. Mas você tá na casa do Gustavo. Duarte. Eu tô na casa do Gustavo, mas ah, o Roger é um Gustavo amigo meu de lado. Porto Alegre uh -huh. que. Que veio morar em São Paulo, então ah. aí a gente saiu pra tomar uma cerveja. Ah, maneiro. É. Gustavo Duarte também, é grande desenhista. Obrigado pela estadia, inclusive, Gustavo. A gente, a gente direto, a gente toma um café da manhã junto. É, aí, ele falou, a gente comentou. Mora perto, a gente se encontra sem querer e toma um café. Aí, já chamei ele pra vir aqui também. Ele fez o Chico Bento, né? Isso, fez o Chico Bento. Que era com aquele. Ele faz um desenho, ele também fez um negócio do Bizarro. Isso. Um especial do Bizarro também, que era maneiríssimo. O traço dele é, é meio. né? Eu diria que ele é meio. É, óbvio que ele é, mas não é infantil, né? mas ele tem um apelo mais. É, mais cartunês, mais né? cartunesco. Mais uhum. cartunesco, era isso que eu exatamente. queria dizer. Isso. É. Mais detalhado também. Eu adoro quando. Ele tá fazendo Guardiões, galera. né? Tu fez nesses tempos também. Ele fez Guardiões, estava fazendo. Agora ele tava fazendo alguma coisa pra Marvel. Ele tava fazendo uma coisa pra Marvel pra descer. Não sei se eu posso falar o que que é, porque vocês ah, já ah, divulgaram, mas sim. é legal. Que maneiro. Ah. E você? O que você tá fazendo ultimamente, hein, Rafa? Acabei de terminar primeiro ah. o primeiro. Primeiro arco do detective, que eu. Uh -huh. Agora eu sou um dos desenhos regulares, né? Uh -huh. ah, Pô, do então do caralho, Uma edição de uh, um arco de quatro uh -huh. edições, e Ivan Reis tá me substituindo agora, que é puta desenhista também. O também é do Chique. caralho, esse. <laughs> tá. é. Agora provavelmente vou perder meu emprego, né? Com Ivo... <laughs> Mas calma aí, você. Eu fico achando que o desenhista reveza com outro cara, num arco, às vezes, porque não dá, não dá conta, às, às vezes. vezes rola, na, é. na terceira edição entra e é sempre assim, às vezes. Caramba, às vezes, vamos dizer, você desenha a 1, um, a 2 e a três do arco. Aí tem um puta clímax, às vezes. E aí vem um cara que é uma bosta, uma bosta assim. Tipo, assim, um, come um cara que tá começando. É uma é quebra de total de clima, assim, na minha opinião, quando Não, acontece um negócio. para mim, o, ma o mais gritante foi quando o Morrison fez aquele... Aquela a fase dos X-Men com Quitely, né? Com Frank Quitely. E aí, às vezes, entrava um cara que era um Ethan Van Zischer, que eu me lembro, que sumiu até esse cara. É, isso é complicado. É dá um cara que o Rafa pode cara. conhecer vários desses. Porra, é. Não, eu conheço, mas não. Esse cara é complicado? É. Ah, ele tem, uma, tem umas tretas lá, que é? ele é meio. Não sabia, meio, não. Meio... Outright, aqueles caras. Ah, é. Ah, é, cara. é igual você, Bento. <laughs> Fala uma lá e então. tal. Hum. Não é Itamanzicher, não. Eu Ethan Eu errei. Veio. Eu errei o nome, então. Porque esse cara. Esse, Mas cara, esse cara também tava, também, ele é. desenhou. Mas ele não é ruim, não, ele é bom. Era outro cara. Um cara muito ruim que eu esqueci. Igor Corday. Ah, Igor Cordei. Não, eu, eu pior que eu gosto eu gosto, eu gosto do traço do eu dele. Eu gosto do traço Rafa, dele. Ah, dá só uma puxada no mic, mas. Ah, é desculpa. Boca, perdão, uh -huh. Quando ele é, desenhou. Se tá bom, você pode mexer, ah, você pode foi pra trás, com à vontade. Ele desenhou o Cable, é. eu gostava. Sim, sim. Sei lá, ele parecia. De cara eu achava que ele era russo. Não sei por ele porque Ele é. Acho que é croata, cara. Croata, alguma coisa é. assim. É. Uhum. Mas aquilo era, era uma quebra muito grande de estilo pra uma parada é, regular que tava estabelecida pelo quiet ele O cara. É. O cara não tinha não. absolutamente nada a ver com o traço do cara, entendeu? É que o nível do Quieta ele também é difícil de. É, mas de buscar por que, que não pega. Ele, né? Por que, que não pega um. Um Kubert da vida, um cara mesmo, pra, pra fill-in, sabe? Quando é. o cara tá desenhando um arco importante mesmo, entendeu? Tá tipo o Cassidy, aquele John Casseter, que é bom aquele sim, cara. Sim, é, né? é bom, é bom. Aí o cara desenha quatro edições, aí tem uma edição foda, e aí é um cara. <laughs> é que <risos> geralmente <risos> os caras são. É, rola muito do às vezes o desenho se atrasa, geralmente o desenho se atrasa, mas às vezes é o roteiro que atrasa, às vezes é, especialmente essas revistas de linha tipo X-Men ou Batman, às vezes ela também conecta com outras revistas e aí, às vezes uma coisa que aparentemente nem está conectada, uma revista do Robin lá, mas ela, essa hipoteticamente né? ela influencia no roteiro desse cara e aí aquele cara atrasou, então atrasa todo o processo. Então às vezes a editora, como tem que ter essa a revista tem que sair no dia, né? Às vezes os caras resolvem do jeito que dá, né? Que é é. Trazendo Qu qualquer um ah. lá. Quanto tempo que você tem que fazer uma edição a partir do roteiro, assim? Para descer o para... Realmente mais... um mês, mas é? eu já fiz em 15 dias. Caralho. Caralho. E, Não vezes... é meu é. melhor trabalho, assim né? Não, é. Às vezes você vê, cara, você vê no decorrer da revista que o cara tá cansando. Você é. vê no decorrer da história que o desenhista está cansado, entendeu? Você vê que, sabe, algumas coisas estão tá rápido, e aí tem um painel hiper caprichado, que você vê que o cara demorou três horas pra fazer, aí as outras é... Já são, é aquela coisa mais... É, já vai, vai. Só uma Sim. cara aqui falando, uma outra um painel... É difícil manter, aí. né, a vontade ali o tempo todo também, né? Sim, claro. Mas é, acontece muito essa coisa de, de ir cansando mesmo, né? Quando a gente começa, as três primeiras edições em geral são as as que a gente está com tesão de desenhar. Uhum. Na quarta ali já começa, tá. Vai batendo um abatimento, começa a aparecer outras coisas. E aí você já também. Por exemplo, nessa vez, foram, foi legal para mim que eu fiz uma história que ela vai ser continuada, mas ela, ela tem um encerramento de ciclo ali, né? Então, são quatro edições que tem um encerramento depois o Ivan faz um, um novo arco dentro dessa grande história uhum. que o Ramvi está fazendo, que é o escritor, né? E, e aí. Depois eu vou voltar para o Detective, entendeu? E vai ter essas equipes rotativas. Mas justamente para não precisar ficar fazendo essas gambiarras, assim, Sim, sabe? De colocar um cara aqui, um, fazer duas páginas de um, três páginas do outro. Eu acho horrível. Hoje morreu um puta artista do quadrinho, né? Carlos Pacheco. Carlos Pacheco. Porra! Esse pois cara é. era foda. Muito foda. O cara era, desenhava muito, cara. O cara desenhava Verdade. muito, cara. Porra, hoje morreu ele, morreu o Cal Costa, Costa morreu outro cara também. Teve um jornalista daqui, né? Um jornalista, que eu esqueci o nome também, dele. Eu eu também, eu não. o nome dele. Que contava causos e tal, em, um, em uns programas, era um contador Precisa de causas. Precisa O Gustavo que comentou desse cara, porque eu não conhecia, acho que ele é uma, uma, um cara mais importante, mas local, né? né? Sou de Porto Alegre, uhum. também não tenho a referência. É, ele é um cara que fazia um programa meio de agro... Cara, ah, meio sertanejo, um agropecuário, assim, contava uns caras, meio boa conheço, praça. Eu não é, eu confundi ele às vezes com aquele Chico Xavier, não. caramba. Chico Chaves. U Chaves. Hugo Chaves. Não, eu esqueci o nome, qual é que é o cara. <laughs> mas é, porra. E, mas geralmente o cara, ele fica duas é, edições, né? Na revista? É, duas edições. Não é um três. contrato de duas edições? Tirando o Greg Capulo, que é o um maluco, né? Que ele cara, esse cara realmente é... fez esse cara 80 man... revisões. Esse cara mantém o um nível. Uh... ele é muito o bom, é né, cara? Fala, cara. É cara. Você conheceu mano. ele? Conheci. E aí, gente é fina? Gente é fina, cara. É. Bem fina. Ele é meio. Autorofilista, é, ele, ele É, ele. É... Sabe essa coisa é. do. que a gente vê no Instagram dele, assim, que ele é macho, uhum. e que é. não sei o quê, toca guitarra. É muito. Capullo Army. Ele é exatamente isso. <laughs> é, não tem surpresa. Mas é um cara muito simpático, assim. É, eu lembro, porque, porra, eu, todo mundo acha que ele é esse né? Eu era Spawn, mais, assim, eu, eu adorava o Todd McFarlane, mas entrou, o Capullo era, tipo, muito é, melhor. O Capullo realmente era foda, <laughs> é, né? Era, tipo, muito melhor ainda, cara. É, eu, é. quando eu comecei a desenhar, eu, eu copiava muito o desenho do Capulo, assim. Eu acho que até... Claro que meu desenho foi mudando, mas eu acho que muito do da minha coisa hum. de estrutura, hum. até de alguma coisa de... Expressões faciais eu peguei muito do que eu curtia do Caputo. Até antes, assim, ele fez umas coisas pra X-Men antes, eu é. acho. Cable, sei lá. E eu já curti ali. E essas pessoas ficam agora falando que não. Né? Agora fica um movimento artístico, graças à internet também, né? Muitas pessoas divulgam o trabalho delas e tal pela internet. Fica um negócio meio anticópia, galera. Anticópia? É. Que... Não copia. Eu gosto é. de gente que não copia, ou que não sei o que lá está copiando, não sei, mas caralho, quando você está aprendendo a desenhar. É ah, óbvio, claro. É óbvio, esse é o beabado de você tá, Você passa de copiar a você aprender a desenhar uma mão mesmo, normal, entendeu? É lógico. Não, e o Capulo, voltando a parada do Capulo, vocês lembram daquela revista Wizard que tinha? Sim. Ele dava umas aulinhas, lembra? É, eu tinha... lembro, adorava. E mas... era legal pra caralho, lá. Adorava. Também Ele mexe um da artista, linha. dava uma. Tinha, um, tinha uma parte da aula do cara, né? Adorava isso né? na Wizards também. É, mas sobre isso que tu falou, é óbvio. eu acho que qualquer profissão, né? A gente vai se inspirar ali em alguém que a gente gosta, tentar emular no início. Uh, mas eu acho que também a gente pegou muito uma fase do... A gente deve ter mais ou menos a mesma idade, eu acho, de curtir quadrinho lá nos anos 90, né? Image, é. É aquela uhum. coisa toda, onde realmente se replicava o estilo do Jim Lee, estilo é, do... do... No... Anos 90 era Jim Lee, era era só isso, caralho, madureira, né? Tudo era esses caras, né? É. Era muito esse impacto visual, meio pin musculoso e hiper... So sombrinhas assim, né? É. Hipertrofia. As hiper gostosas também, todas as mulheres, com umas roupas super... Espadas gigantescas. É, e, é, tipo, que tinha uma roupa até da, da Mulher Invisível, do Quarteto Fantástico, que é considerada, tipo, ridícula hoje em dia, né? Tipo, era um maiô... Com isso aqui aberto, ah, o peito, é o quatro um vazados, quatro é, vazados, é, os sim. peitões, assim, ela com maiô super fino, assim. Mas eu vou te dizer, para você lutar mesmo, eu imagino que deve ser muito mais fácil você lutar com menos roupa possível, né? Do que cheio de roupa te prendendo, deve ser muito difícil, cara. O Batman, porra, é impossível ele lutar <laughs> com aquelas roupas dele, cara. Tipo, cheio de armadura. E uma roupa que pesa uma tonelada, o cara passa dias acordado naquela roupa, chovendo em cima da roupa, indo por cima, molhada. Você é. tem que usar um lycra. O do Homem-Aranha me parece ser é. mais, fora a máscara, né? Que é impossível você respirar naquela porra, né? Ah, mas a gente aprendeu na pandemia, né? Então, o impossível é é. O... Pois é. Mas eu acho que. Não, fala a verdade. É impossível lutar com aquelas roupas. É impossível. É. Aquele, aquele outro, o último Batman lá, do Robert Pattinson lá. Não pode crer. É impossível o cara lutar com aquilo. É, é impossível ele se mexer naquilo. <laughs> né? O Adam West é mais verossímil alguém lutar. Por que se ele não inventa que é uma malha, prova de bala? Pronto, e põe uma roupa mesmo. Que eu a pessoa não sou ia contra, se mexer. Cara. É, né? Tipo... É o sonho do Ian, cara. Lembra? É, é, o Will tem essa, né? É. Ele queria fazer um Batman de, de Colan mesmo, é. Foda-se. Ah, Ele falou Colan. pra gente até, quando, eu, quando veio no podcast. É, eu não acho maneiro o Colan. Por exemplo, eu acho mais maneiro assim, vamos dizer, num justiceiro, vamos dar vida. Aquela roupa dele. Do... Tem a ver com o Colan. É. O justiceiro, tu acha que tem a ver com o Colan? Você não acha que tem, porque é todo preto, só com uma caveira aqui pan é. e aqueles aquelas pochetes, né, de lei, né? Todos é, tem. eu, já acho que o justiceiro funciona melhor com colete mesmo, com tipo militar, com uma, né? Militar, Os lutam né? com umas roupas parecidas É, mas né? então imagina se ele põe, ele põe uma roupa assim preta, colo, tipo um dry fit bem apertado, seria é para você poder se mexer, né, galera, senão. não é. <laughs> é, mas eu acho que faz mais sentido o um Batman, né? Hã? Usar um cola, já, pô, a gente tá falando do Batman, né? Sim. <laughs> O realismo aí vai... Não, vai mas longe. sim, mas vamos dizer, todo mundo fala que o Batman é mais realista, vamos dizer, né? <laughs> ah, é nada. Cara. É, <laughs> o cara vestido de morcego, né? Mano? É, sim, Foi mas... Foi desde o Nolan que a galera começou a pirar é. muito nisso, hein, né? Tipo, nem o... Nem o Frank Miller levava tão a sério, Não. assim. É, mas vamos dizer assim, ele é humano, né? Sim. Ele... Mas assim, o que me, me deixa meio irritado às vezes com o Batman é porque ele é tudo. Ele é o cara mais inteligente do mundo. Ele rico é o melhor caralho. detetive do mundo. Ele é o cara mais rico do mundo. E é... Ele é o mais rico do mundo? Não. É, um dos, né? Vamos dizer assim. Não, né? assim você que sabe quantos bilhões. O... Não, não tem <laughs> essa estimativa, nunca, né? nunca me. Eu imagino que o Lex Luthor seja mais rico que ele. Deve ser, mas deve ser uma mais de uma é, desculpa de Elon Musk e aquele outro cara da Amazon. Que não, é. Isso é uma coisa que eu realmente eu nunca parei para pensar. Quão rico que é o Bruce Wayne de é, verdade essas conversas, mas ninguém sabe de verdade. É? Depende de quem está escrevendo, inventa alguma coisa, sei. dá a fortuna dele. Tinha até um negócio: quem é mais rico, um homem de ferro ou põe aí Bruce Wayne Network é... Network. É... Oh, Vamos ver, Tony, oh, que oh, aparece na internet. O homem de ferro, assim, quem é mais é rico, homem de ferro ou. Eu diria que o Bruce Wayne é mais rico. Por causa do pai dele. Ele né? não gasta, né? Tem isso, ele gasta só em. É. Só ele em, também não tem. tem isso. Queiro, é. Não tem hobbies. É. Carros para é. tanque de guerra. Ah, não, é. Ele gasta. Ah, não, mas é menos. O homem faz essas armaduras, né? Que ele bem que o mais o Batman, cara. você deve saber, o Batman é um puta colecionador. Ele tem um dinossauro na Baixa de é, Caverna. É, é. Ele tem uma moeda gigante. Que, aliás, é um ser origem daquela moeda gigante. a menor ideia guarda aquela moeda gigante lá. Isso é. eu não sei a origem disso. Se souberem, falem pra gente. Eu sei também. O dinossauro eu acho que eu sei, mas. A, a Jazz animadaça ali, ó. Não tenho a menor ideia do dinossauro também. Eu nunca entendi direito por que, que tem aquelas coisas todas. O... A fortuna do, do Bruce Wayne é de 9,2 bilhões de dólares. Caralho. Não é, tanto. é, não é tanto. Só pensar quanto bilhões. que tem o Elon Musk. 9,2 bilhões. Só o Twitter custou 11 bilhões. 44 bilhões. 44 bilhões. 422, misericórdia. O Elon Musk é mais rico que o Batman. Muito é. mais Essa rico. Essa lista aí tá errada, hein? Porque no mundo fictício mesmo, ele estaria pau a pau com o então, Elon Musk. Então eu tô Musk. achando que o Homem de Ferro deve ser bem mais rico. É, é com bem mais rico. Só as vê, patentes. O que né? você acha do Homem de é, Ferro? O Elon Musk tem 201,3 hum, bilhões. Porra. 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 Põe o Batman no chinelo, né? O Batman tá com 9.1. O Elon Musk tem 200 bilhões. Não, ridículo também, né? Batman proletário. Mas, e o, o Batman homem... ia perder muito rápido, ele não cuida daquela fortuna dele, não, é, não faz nada. O Homem nada. de Ferro ainda fica vendendo arma pros pro, pro países que ele vai salvar depois. Não, mas tem um negócio da Wayne Tech, <laughs> tem a Wayne Tech, a Wayne a tá... tem vários setores. Sei, a, mas a galera deve passar a perna nele, porque ele não liga pra nada. Talvez. Mas o senhor fala, quando você recebe um roteiro, ele vem em português ou ele vem em inglês? Inglês. E aí você tem que saber inglês? É, tem tem gente que, tra... é, por exemplo, muita gente trabalha às vezes com um agente, né? Aí geralmente a galera que não não manja de inglês recebe traduzido do agente e tal. Uhum. É um serviço que a agência faz, né? Eu não tenho, então acabei meio que me virando, prendi um inglesinho ali que... Que Isso segura a onda, né? Pra, pra ler o roteiro e tal. Mas... Mas não é também um drama, sabe? E outra, hoje com Google Translator também não... No momento que você entende a... E como é que você bola? Você recebe a primeira página e o cara escreve como? Ele escreve assim, tipo, Rafael, Batman dá uns... <laughs> Rafael. É, o Batman... Ele deve falar, no Rafael. Roteiro, o Rafael. Rafael. Fala, é, é, claro. Vê, é, óbvio, aqui nisso né? aqui, faça isso. O mas, Rafa, que não legal. sei o que é lá, escreve isso assim. Faz do jeito que eu já vi as anotações de roteiro. É, assim. é. Mas eu imagino assim... Deve, deve variar de, de roteirista para roteirista, mas geralmente, quando você cria um painel, vamos dizer assim, o cara fala assim, cara, faz, faz. A... É o Batman numa viagem psicodélica, eu quero que tenha uma. Ele... vários viajantes, e aí você dá, o teu, dá a tua parada. Dá é, o teu toque. Geralmente é muito parecido com um roteiro de cinema. É, o cara vai te dar uma descrição da cena. Algumas. É, raramente ele, ele sugere ângulo, por exemplo. Ah. Às vezes ele vai dizer só se é próximo. Ou, ou, ah, às vezes é um close no detalhe, no relógio. Aí, claro, a gente sabe que tem que fazer ali. Mas é muito raro o cara. Ele não te entrega a cena pronta. Ele te dá a intenção da cena. Uhum. Sabe? Então, por exemplo, tem um quadro ali que eu fiz na, na última edição aí, que é o Batman. Eu até postei lá, que é o Batman. Um quadro meio diagonal, assim, Batman com a cidade atrás e tal. Bem, Batman, né? Uhum. E... Mas a descrição desse quadro era só isso. Assim, ah, Batman está indo até o lugar tal e ele está envenenado. É, essa é a descrição. Dos... O layout é Do... você que faz. O layout né? sou eu que faço. Ah. Eu entendo que uma das coisas que eu tenho que fazer é entender a importância dos quadros, né? Por que, que esse quadro é maior da página? Por que, que esse é uhum. menos? Menor, entende? Essa distribuição sou eu que faço. Mas, às vezes, o roteiro sugere também, ah, esse aqui é um quadro que eu. Preciso que eu ocupe, sei lá, é, dois terços da página. Eu... Então, é, algumas coisas vêm orientadas no roteiro, mas não é hiper detalhado, entendeu? Até além, tipo, o Alan Moore detalhava é, tudo, o Moore tudo. É doido, Esse né? cara mandava, tipo, uma arma igual pro roteirista para desenhar a mesma arma, por exemplo. Assim. Eu fico impressionado quando você tem que fazer não. do zero o design de uma nave, ou o design de uma... Frota interestelar atacando. Isso eu fico de cara quando o cara faz o design de uma estrutura. Tipo, a primeira vez, Batman é teleportado para o espaço, e Dark Side criou uma máquina do Dooms, sei lá o que. Entendeu? E aí, porra, o cara faz o design. Ele... é mas que do zero do zero não é também, né? A gente sempre pergunta: ah, pô, manda umas referências. De mais ou menos onde vocês querem chegar sabe agora eu estou dizendo no meu próximo quadrinho com o Scott até o The and Cover é, ele tinha que ter uns robôs lá é, uns robôs russos é uma doideira né uns robôs russos que que se passam uns anos 50 a história mais ou menos só que eu não tinha a menor ideia de o que, que ele tinha em mente a respeito do design eu pensei várias ideias pensei uma coisa meio gigante de ferro meio isso mas Trocando uma ideia com ele, eu vi que o que ele queria era uma coisa mais parecida com a Sputnik, por exemplo, do que com Gigante de Ferro, entendeu? Então, alguma orientação o cara vai te dando. Claro, tu Isso pega é. essas referências e, e põe um xadolinho. Mas o cara mas... reclama? O cara reclama de algum desenho que você faz? Ou, não, ou você não tem nenhum feedback depois tem, que você tem. solta a, a revista, vamos não, dizer? Vou, não, você trabalha antes, né? Eu mando um design de robô, aí, ah, que tal mais assim, mais assado? O tamanho dele é maior, menor... Vai se refinando a coisa, né? Uhum. Isso é antes de desenhar. Então... É, uma, o processo das páginas, eu imagino que você faz um thumb primeiro, manda ou não? Ou seja... Já... É, uma, não, eu layout é? direto. É que eu tô fazendo tudo digital agora, Então uhum. né? eu mando só um layout do... esboço, mais ou menos, de, situando uma coisa muito solta. Uhum. Situando mais ou menos o que, que é o meu layout de página, o andamento das coisas e tal. Já aí, às vezes, vem umas notas. Pô, esse quadro eu queria que fosse um pouco maior, um pouco uhum. menor. Talvez um ângulo aqui, ali. Tá. Mas... É muito raro vir notas. Sabe? Geralmente, a menos que eu tenha entendido alguma coisa errada, uhum, ou ido entendi. muito longe do que o cara queria, geralmente, 99% das vezes é o que é o que eu pensei ali. Se você for aquele cara Joe Bennett também, você vai receber mais notas. Né? Então, Como assim? Por Porque... Não põe uma coisa antes. Ah, putaria. É, tá né? esquecido. Né? O cara botava. Não sei se ele fez isso de propósito, na verdade, mas. Ah. Tipo assim. Tava lá, né, mas eu vi até, eu tenho essa revista, que é o Hulk uma, Imortal, o Imortal uma, Hulk. Eu não me lembro o jeito da história, mas uma coisa anti-semita uma coisa assim. fez é, é, então, tinha uma loja, uma joalheria, e aí tinha uma coisa meio antissemita, escrita na joalheria, quando o Bruce Banner tá entrando, assim... Quem fazia isso também é aquele item Van Zischer que a gente tava falando. <laughs> Juro? Ele botava coisas subliminares nos desenhos da Marvel, tanto que pediram e corrigiram vários trabalhos do cara, porque ele botava, tipo assim, não compre, não sei o que lá. Sabe, botava umas mensagens meio. É, entre que, capitalismo assim não sei o que que era porque ele, ele virou um cara ultra de direita é, ele tem um e, canal e no era, YouTube ele saiu tem o um papo que ele flerta um pouco com nazismo não sei se flerta mas pelo é que é um puta artista o cara Sabe desenha bem o você não curta eu, não... eu gostava dele lanterna verde nessa espanha, eu achava hi hiper detalhado assim é bem detalhado eu achava só que proporcional pro, as proporções das coisas eram meio atrapalhadas assim entendeu? Não, não sei. Não, ele não é mau desenhista, mas eu não gosto. Que, Qual é? o Quem que você que gosta? Que são os caras? Eu perguntar, quem que são os caras? Você falou do Capulo, te influenciou, assim, mas quem que são Capullo, eu acho... É, dos desenhistas de agora, assim... Pô, o Coipel, eu acho que é o melhor desenhista que tem no momento. Assim. Oliver Coipel. Oliver Coipel. Coipel. Esse cara é foda. Porra, esse cara é bom né? mesmo. Esse cara é muito foda. Ele desenha uns nus, né? Eu sigo ele. Desenha, não. desenha. Ele, ele come... Mas... Não gosta de nus, cara? Só... <laughs> é, assim, é... É outra vertente, né? Do, ele é mais artista, ele é um artista. Art não que você não seja, mas ele eu é um não artista de galeria, vamos dizer sei lá, um artista É, ele, de... ele, uhum. ele tem essa parada de fazer aquarela, estudos e coisas é. assim. Vai longe nisso mesmo. É. O, mas eu acho que ele, como quadrinista, é um puta quadrinista, é um cara que conta bem uma história, uhum. um cara que desenha muito, tem uns designs muito bons. assim. Tem um, tem um livro que ele fez agora com o Mark Miller que se chama Magic, Magic. Magic Order. Ah, é. É ma Magic Order. Eu não sei como é que saiu no Brasil, mas é Magic Order. Bom pra caralho. Caralho. É, né? você, você trabalhou com o Mark Miller, né? Você Trabalhei, é muito louco, cara. Fiz duas coisas com ele. Que demais. Qual, você fez o aquele do super-herói bonzinho? Qual era? Eu fiz o Huck. Huck, né? Você, porra, Depois fez Prodigy. Porra, do caralho. Que é meio um Batman uh -huh. né, do universo. E a gente fez. E eu fiz com os Cavone e o Hit, a Hit Girl também, né? Ah, do caralho. Eu trabalhei com. com o é aquele que é o cara mais inteligente do mundo. É. Um Black, assim, que Isso. começa a criar várias paradas, né? Eu li essa aí, eu tenho essa aí. É? Tenho. Prodigy. De... Maneira essa daí. Eu é, gostei. Ela é meio. Enquanto, ele tava meio. Eu não sei se ele tá ainda com essa ideia, mas ele tava meio que tentando fazer como uh -huh. se o Huck fosse uma espécie de Superman do uh -huh. Millarverso, né? Sim. E o Project fosse uma espécie de um Batman ali. Batman Iron Man. É, um Batman dizer. Iron Man, é. um detetivão, assim, uh -huh. da doideira, né? Ele tem umas sacadas, né? Muito... Né? Tem umas sacadas de... Umas <laughs> sacadas, assim, tipo, que parecem ser simples, né? Mas são muito... E não são simples, porque... Mas nas falas dos personagens são muito bem caracterizados, eu acho, assim, né? Eu acho que ele tem... A... Eu até estava conversando ontem com uma galera... Sobre isso, justamente. Que eu acho que ele é um, é um cara que ele consegue dar uma leve subvertida em coisas estabelecidas. Uhum. Então você pega, por exemplo, o Kingsman, Kingsman, né? É um 007, basicamente, né? Só que o cara dá uma leve mudadinha, uhum. bota um pouco mais de humor, bota um pouco de galhofa ali, alguma coisa, já vira outro produto, uhum. yeah. sabe? O Huck é o Superman, mas ele dá um, uma outra ótica. O, ele tem um outro que é super legal, que é aquele. Superior, uh, Superior, talvez? Hum, que é, superior. que é um tipo um Shazam. Ah, isso, ah, não, acho que eu, não vi. isso eu não conheço. Esse eu não conheço, acho. Que é legal a ideia também. É um ah. menino paraplégico que vira. Quando ele vira super-herói, ele vira o. O Superman, que que é do caralho? O assim, que, é... que que é? Uma assim, que é uma espécie de Homem-Aranha, é. uma coisa assim. Não, e ele escreveu Guerra Civil também. Ah, que na é época não eu não, nem sonhava em ter esses filmes. e Ele escreveu aquilo muito bem. Ultimate X-Men também. Puta Old Man Logan arrebentou. é legal. Pra caralho Old também. Man Logan é um. Porra. Caralho, esse aí. É... Todo dia fala do Edmund Logan. Caralho, agora... essa aí, é... eu tenho original, essa, autografada pelo Miller e é? pelo McNiven, né? Tem todas as edições foda. autografadas e, e... seladas. É né? Porra, esse cara é animal, né? Esse é Esses caras brincam, cara. Adam Kubers, esse cara brinca. Adoro Adam também. Porra, esse cara é um monstro, né, cara? Eu fico assim, caralho. Falo assim, caralho, que filha da. Puta, esses caras. Esses caras são os filhos da puta, assim, no bom sentido, é, assim, sabe? E filho Cara, de eu... filho da puta também, é. né? Porque o pai deles era foda. Os dois eu acho é, bons desenhistas. E, uhum. o... e o e a... o pai dele, né? O Joe Cumbert eu achava muito bom também. Pua, claro, era muito bom. Ah, eu trabalhei com a... Eu acho que ela é sobrinha dos, dos irmãos. Sobrinha a... dos Cooper? É, ela é uma editora. Trabalhar. A... Nossa, qual é o nome dela? Me fugiu agora. Alguma coisa com o Bert também. Sim. Trabalhei trabalhei bastante tempo com ela. e Ela é editora da DC. Aí eu acho que agora ela foi pra Marvel ou vice-versa, algo assim. Sim. Então, então tem uma. Eles têm a escola lá, que é legal uhum. também, né? Então a família inteira meio que tá no. Opa, perdão. E o, o seu arco do Batman é o que tá rolando agora. Tá sendo publicado agora. Ou o vai meu... ser publicado? Não, o meu terminou já. Aí já agora, terminou. Agora acho que, a... acho que saiu. O mês passado, a minha última edição. Aí agora vai sair a do, do Ivan. E, e... aí eu só retorno ano que vem mesmo. E o seu... Esse arco foi, foi mais um... Contou que, que, que... Era que tipo de história? Quem que escrevia isso? O Ram v, Que Ram é um v. escritor inglês. Uh, e ele... Hum, hum. E ele é um cara que tem essa parada de... Ele, ele faz umas experimentações que eu acho bem interessantes, assim. Bota umas coisas musicais junto. Então... O que ele quis fazer mesmo era fazer uma espécie de uma ópera. Então tem uma estética um pouco diferente essa história, sabe? Uh, e aí ele conta essa história de uma família meio mais ou menos mística, assim. É. Que são os Organs. E eles são os caras que eles participaram da fundação da cidade de Gotham City. Então, tem umas coisas meio sobrenaturais que vão lá Olha, atrás. Assim. O Batman não gosta de coisas sobrenaturais. Que ele não entende magia, né? Ele é um cara muito cerebral, é, né? É, Pela minha. É, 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 cético. O que eu não gosto nos quadrinhos também, cara, sabia? Que todo mundo gosta, é uma técnica muito usada nos quadrinhos. São aquelas é, páginas que são duas páginas. São, é, uma, é um splash, mas. sabe que É duplo. Es, é duplo. Uhum. Porra. Sempre fode, porque o meio da, da pá pa... não parece que é ruim para aquilo. É, entendeu? aí o é, é, um bom desenhista também pensa nisso, né? que Às vezes a gente coloca, e eu, e eu não sou um bom desenhista fazendo isso, mas é, não é incomum eu pensar um layout, por exemplo, às vezes metendo um, um quadro no meio. Uhum. Porque quando eu vou desenhar, eu tenho um arquivo uhum. assim. Então, eu sei que parece óbvio, mas no calor do momento de estar desenhando ali, a gente não. Se liga que vai ter um, uma dobra, né? E... Mas, por sorte, os editores. Dão um jeito. É, né? percebem assim. Quanto tempo você tem para terminar essa, uma edição dessa? Quantos, quanto tempo você tem para entregar? É que varia muito, cara. É, quando começou, por exemplo, isso é uma das outras coisas que também fazem diferença na hora em que. nessa coisa das primeiras edições serem melhores. Em geral, a gente tem mais tempo no início porque você começa bem antes. É, você começa o ideal é começar com três meses antes. Então você tem mais tempo e tal, e aí tudo mais relax. Só que, só que também o início ele costuma demorar mais, porque é, não é só começar a desenhar. Você tem que fazer design de personagem, você tem que trocar ideia sobre história, entender isso, entender aquilo. Então tem quase que uma pré-produção do quadrinho, entende? Sim. Um, quando a gente vai começar a desenhar mesmo, se perde, vai, duas semanas nisso aí. Duas semanas. Só nessa pré. Só antes, uma pré. Claro, é uma pré que você vai fazer lá no início, depois. A segunda edição já não precisa mais, entende? Sim. Aí embala. Mas então, por exemplo, a primeira edição eu tive algo como seis semanas para fazer. Que é ótimo, tá? A última eu tive três. Três semanas? Um mês. Menos, menos de um menos mês. Um mês né? É. Mas como, aí você Como é que você organiza isso na tua? Você faz. Aí você tem que fazer duas páginas por dia, uma fazer página assim, por dia? Fazer sim. Duas páginas por dia. Isso é o padrão de, de... Todo mundo recebe esse... A média, em geral, é uma página por dia. É hum. o que se espera. Mas... É muito variável. Tem artista que não consegue fazer uma página por dia e tem artista que consegue fazer duas páginas por dia. Então, varia. O que, geral uma editora que está no cronograma certinho, geralmente vai esperar que em um mês tu entregue uma revista de 20 páginas. Então... Normalmente é isso. São 20 páginas que você tem que entregar? Não são 20, 25, 20, não? Não, 20 e 22. Já varia. Ah, tem muito anúncio lá né, na revista americana, né? Aqui é que não pode ter anúncio, né? Não aqui pode não tem, ter eu anúncio. Não sei como é que é aqui. Não, não pode, pode, eu acho. É. Ah, é? Porque é proibido fazer anúncio para coisa para criança. não Ah, mas... isso é verdade. Não é? Mas será? Eu acho não que é. não pode ter não propaganda tem, não né? infantil ter, mesmo. já tinha propaganda. O que é o maior absurdo... Que já se ouviu falar na face da terra, assim. O Maurício Souza reclamou pra caralho na caralho, época. Caralho, é assim. Isso, né? Nossa, nossa, olha. É por isso que eu tava mal-humorado. é uma, uma das coisas. <laughs> Mas é, você vê. É, e é até maneiro que os anúncios cortam, às vezes. Parece um comercial. Vai acontecer alguma coisa. E aí tem um anúncio. Logo, você vira a página. Que nem você vai ver o desfecho. Tem um, tem um anúncio de um Magic the Gathering. Card do Pokémon, Nintendo, Isso nas Playstation, as gringas, nas gringas é, é, mas aqui não tem nem anúncio de outras coisas, sei lá. Porque antigamente... o segundo Eu... grau, tinha aquele negócio no Meiuca da Abril, lembra? Que do era um curso Instituto... prepara... <laughs> preparatório para você. Instituto Nacional de alguma coisa. <laughs> que vergonha, cara. Por quê? Como é que você quer que a indústria se sustente assim, cara? A indústria dos caras são tipo uns... Por isso tem que lançar esses álbuns de figurinha da Copa, porque não tem como você sustentar sem ter anúncio na né, revista, em um quadrinho. Porra! Mas sabe que eu curti aquela estética brega do, daquelas revistinhas da Abril, assim? A gente tá fazendo um projeto e a gente tá tentando... Ainda não saiu, mas lá no Stout, né? E tá tentando meio que usar de referência essas, essa estética, sabe? Anos 80, 90, dos quadrinhos da Abril, e tentar botar ali pra... Mas o que o que configura essa estética, na verdade? É, né? Ah, cara... Não sei, eu acho que tem, por exemplo... Recortar, refazer obras já consagradas, reescrever coisas que... maneiras que já estavam escritas na gringa do jeito que eles queriam, redesenhar <laughs> quadros do jeito não, Tô eu, eu né, acho que... Né, é é Tô brincando, Eles faziam eu, isso. eu falo mais até das propagandas mesmo. Ah. Eu lembro da, daquela... É, tinha muito aquela parada de raio laser, né? Que era uma coisa meio Tron, lembra? Uh -huh. Caneta quilométrica, umas hum. coisas assim gênios, sim, brinquedos, né? Era é uma coisa muito moderna, mas é um moderno arcaico já, né? Uhum. Então isso é uma parada que eu, eu tenho um certo fascínio. Só que, eu e o Stout, cara, conta para quem não sabe o que eu é, vou um selo, cara. O ah, você um selo é. de, de quadrinho? É eu, o Edu Medeiros, sim. Mateus Santo Louco e o Rafael Escavoni. Olha, aí a gente tá sim, fazendo um selo, trabalhando é, principalmente com o pessoal da Comic Solid, né? Que é uma. Vocês fizeram uma parceria com a com Comic Solid, né? É uma espécie de um Netflix de quadrinhos, né? Ih, que legal. E... e sim, cara, e a gente tá conseguindo fazer. A gente já agora está terminando a primeira leva. A gente fez quatro projetos. Foram aprovados lá no final. Um pouquinho antes da pandemia, né? Quatro projetos, aí já saíram três até agora que foi o Funny Creek. Sim. do saiu Scavone, aqui né? Aqui só pelo Pipoca, é, desenhado pelo Edu, né? Uhum. O Reystone, que é um Western, é, do Scavone com o Rafael Della Torre, puta artista também. É, que vai sair agora pela Darkside aqui no Brasil, uhum. né? caralho. E Red Tag com o Roger Cruz, que Roger é um Cruze, ídolo, né? É é uma o que, que aconteceu com o Roger Cruz? Eu chamei ele pra vir aqui, sabia? Só que ele falou que ele não gosta muito da entrevista, cara. É, ele é super cara. tímido. É? Tímido? É. Muito tímido. Caramba. Eu conheço ele também, né? Você o é Roger é um cara né? legal pra caralho. É. Cara. é, o que aconteceu? Por que, que, ele, que ele parou uma época? O que aconteceu? Você sabe essa história? Não, eu não, cara, acho, que, ele eu não tava, acho que ele parou. Assim, ele, ele, ele era tipo mais, um dos mais bombados uma época, assim. Ele tava em todos os especiais da... da... É. Da, da Marvel, ele tava em todo. Ele era tipo super Star. Tava, tava total... quase num, num patamar já de um, de um desses super fãs aí. Eu acho que teve, ele era muito novo na época, né? O Roger era um cara que eu acho que com 20 anos ele já tava é, ali. Caramba, que, né? Nos anos 90, né? Eu tô supondo. Te, sim, teria sim, que perguntar pra ele, sim, não tenho ideia. Sim. Mas eu acho que, que o que ele. Só que eu acho que aquilo ali não era exatamente o que ele queria estar tá fazendo. Em determinado momento, eu acho que ele quis tentar fazer coisas mais autorais. Tá? Fez o shampoo, que a gente até antigamente republicou também. Uhum. Eu vi o shampoo. É, que o, o, o Stout lançou uma edição na né, época que a gente tinha uma, um, um esquema com a Panini, né? Uhum. E, mas agora ele voltou a fazer coisas pra. está tá trabalhando para descer o Roger. Ah, é? é, é. Robin. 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 Isso. E eu tá massa, bom. cara. Muito massa. Pô, Nossa, é o traço dele é maneiríssimo. Eu adoro, assim. cara. Foda-se. Putz, é super dinâmico e é bonitinho, né? É, é, muito... é redondinho, né? O Roger é muito. É, muito foda. eu acho ele muito bom. Puta talento. E mano. é um cara que é capaz de também se adaptar. Ele. Se ele quiser fazer uma coisa mais Mais cartoon, ele faz. Se ele quiser fazer uma coisa mais uhum. parecida com Laerte, vai. Se quiser fazer uma coisa mais parecida com. Você vai olhar shampoo, por exemplo? O traço que ele desenho shampoo. E o traço que ele faz no... no Robin, é... Claro, tem, tem sua... identidade uhum. ali, mas é uma coisa completamente diferente. Completamente, exato. Um eu, é mais cartunista, Eu acho foda. É. é, é. Demais mesmo. E você vai pular para qual projeto agora? Eu vou fazer esse da Cover, que também é para Comic Solid. Uhum. Não é um projeto... Quer dizer, é um projeto meio, meio do Stout com a... Com o selo do Scott Snyder, né? Uhum que é o best jacket se não me engano e a ideia é essa cara a gente tá eu, eu curto essa coisa também de fazer projetos autorais deixa em paralelo falo, é, né então deixa eu te falar esses selos como é uhum. que, o que, que vocês vão produzir nesse selo como é que vocês, vocês vão ser um selo que, que abriga projetos autorais ou vocês vão mesmo vão criar não em essência a gente cria a gente cria e, e é quase uma editora Olha. só que quem publica é eles né e é, e é originalmente para o digital. Depois que, que acaba sendo publicado, por exemplo, a, a Dark Horse tem uma parceria com eles lá, na, uhum. lá nos Estados Unidos, então, depois de um tempo, os livros começam a sair em papel mesmo, né? Aqui a gente tem direito para vender as, as propriedades também, então a gente está fazendo um esquema, é tem uma editorinha mesmo, assim. E quais são os roteiristas agora que você acha que são maneiros, assim? Tem algum que você queria muito trabalhar, tipo Frank Miller? Eu adoraria trabalhar com Frank Miller. Né? Mas tem algum, é porque eu joguei esse não, mas tem algum que você, você realmente. Porra, cara, tem muitos, cara. Tem alguns que eu já consegui trabalhar também. É, um cara que eu queria muito fazer alguma coisa um pouco mais longa é o Tom King, que é um. É um Tom que King, eu acho muito Tom bom. King. É, você trabalhou com o Miller, porra. <laughs> eu não. Não, com o Mark Miller. Ah, o Mark Miller. Ela pediu o Miller. Ah, sim. É. É... Sim, Mark Miller é um cara massa de trabalhar, muito legal de trabalhar com uhum. ele. Ele parece gente boa, muito assim, gente né? Muita gente boa. muito é gente boa. Escocês, né? Ele é escocês. É, ele parece ser mais tranquilão, meio daqueles, é, né? E figura... é. ele parece muito... já falei isso pra ele até. Ele parece o, o Lex Luthor do, do Gene Hackman. Hum, olha, <laughs> é, eu lembro Lembra um pouco mesmo. O... Você conheceu ele pessoalmente? Conheci, ah, conheci. Legal. Mas o Alan Moore, sei lá, você já Alan fez? O Alan Moore... Não? Aí é que tá. É que o Alamour é, deve ser um inferno trabalhar com o Alamur. É, não sei não É só pelo. Deve, deve ser foda. Só pela pressão mas deve ser psicológica. Um pesadelo, cara. É. Acho que esse não vai acontecer. Ele, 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 parou, né? ele parou, né? Ele parou, né? Parou, ele é? o quadrinho. Ah, ele parou totalmente. É, faz, é, faz assim, né? né? Ah, não sabia, não, que ele tinha parado. Mas, assim. Não lembro qual foi o último que ele lançou já faz é. tempo eu... Como é que você é tá vendo o cenário do, do, das histórias em quadrinhos? Está forte o mercado? O cinema ajudou, você acha, os quadrinhos? Ou enfraqueceu? Porque, na minha opinião, talvez. Não sei. Eu não sei, na verdade. Eu, eu, eu também não sei, cara. Eu acho que. Eu acho que fortaleceu pela exposição dos personagens. Então. Pô... Quando que a gente ia imaginar que alguém ia tá vestindo uma camiseta dos Vingadores? Onde é que isso ia é, estar tá vendendo uma loja de, sei lá, de roupa? Uhum. Hoje em dia é normal, hoje é uma, uma parada massiva de cultura pop. Naquela época, lá nos anos 90, era muito de nicho. Então isso eu acho legal. Mas eu ainda acho que também essa galera não tá indo ler quadrinho. Ah, ela é. consome não. os personagens, eu mas ela aliás. não Não é a galera que vai olhar um filme dos Avengers, sair da, do cinema e, pô, vou comprar o quadrinho que deu origem a tudo isso. Não vai. Hum. Os caras ter conversado melhor, né? Se eles colocassem os quadrinhos pra vender na porta do cinema ali, um monte de galera já sair empolgado ah, com é ideia, se é Eu acho que o quadrinho tem uma coisa meio. Eu sei que é. Enfim, seguindo o clima da, da introdução do negócio, sendo um pouco derrotista <laughs> aqui, mas eu acho que o, que o quadrinho é uma coisa que tá cada vez mais nichada, é mais uhum. cada vez mais parecido com, sei lá, vinil, tá ligado? Que é uma coisa que quem. Eu não acho que vai acabar, mas eu acho que quem gosta. Vai querer cada vez uma coisa mais de luxo, é. uma colecionável e tal, sabe? É. E... Mas sempre foi, né? Não. Não, cara. Quadrinhos sempre Não. foi colecionável. mas antigamente... Não, mas sim, era barato. Mas, antes né? era um gibizinho, pagava sim, um real. Né? Mas é já desde a Wizard que já se cultua essa é. co a colecionável e mais para gringo. Sempre quis importar essa cultura, mas nunca funcionou aqui, porque nenhuma revista da Abril vale nenhum dinheiro. Mas eu vou te dizer: <laughs> não vale nenhuma velha. Não, você sim. tem uma coleção o... dessa da Abril achando que você está com uma fortuna em casa. Lamento te informar, mas você não tá com nenhum dinheiro em Mas casa. o que ele tá dizendo é que antes era uma cultura barata, assim, né? E agora tipo, os demais, livros são caros, é tudo caro, assim. É. Mas ainda tem as, da, as das bancas, vamos dizer, o mercado é caro, da né? banca. Quanto que é uma revista? Da banca? reais. É? É, é? isso? 10, 12 prata. Vamos dizer, igual um, nos Estados Unidos, 2 dólares e 90, 3 dólares. É, né? O tu... bate é 4, do... Quase 4 dólares. 4 dólares aumentou, aí. Né? É. Aumentou, aumentou. É caro. Na, cara. na época era, que eu comprava, era do... 2,99, 3 dólares. Às vezes saiu uma mais de luxo, era um pouquinho mais cara, com uma Sim. capa mais caprichada, um papel, era tipo 4 dólares e tal. Mas não as de linha, né? É, mas eu acho que o que eu tava falando é uma coisa. Eu, eu concordo contigo, mas eu acho que é uma coisa mais de tipo: a galera que, que vai ir, ir numa loja, uma comic shop e tal, e comprar um quadrinho não vai ir para comprar um gibizinho de mês. Vai ir pra comprar um encadernado de luxo que tem alguma coisa extra. Da mesma maneira que o cara antes assistia uma televisão, né? Assistia lá num canal X, uma série, soprando, vamos dizer. Pô, assisti o Sopranos. Gostei tanto que eu quero comprar o DVD. Aí o DVD vai ter especiais e coisas sim, assim. Sim, sim. Então eu acho que tá indo um pouco pra esse lado. Pelo menos é o que eu penso, né? Que a galera vai acabar consumindo o quadrinho do dia a dia no, no digital. Uhum. Tipo assim, o teu arco agora, fechou, né? Uhum. Duas edições. Ele começa. Do Batman, tô falando em específico, uhum. né? Ele começa na edição, sei lá, 630 da Detective Comics e, ter, e termina na. Se eu falei 630, 642, vamos dizer se fechou, uhum. é 12, né? E aí depois aquilo vira um encadernado. Geralmente de 6 em 6. De 6 em 6? Varia. Às vezes pode ser de 4. Quatro... Geralmente é de 4 fazem... a 6. Uhum. O encadernado. De 4 a 6. Eu quatro achava que seis... às vezes eles botavam naqueles a, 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 o seu arco completo. Aí, aí tem isso também. Então, é que tem vários tipos de uhum. encadernado. Então, por exemplo, uma revista que nem Batman, ela vai sair. Porque os arcos, eles. Mesmo que tenha uma grande história, tipo, Corte das Corujas. Pô, gigante. Mas tem pequenos arcos ali dentro. Fechado já. Você pode é, fechar pe um ao três, história, um exato. Ao quatro. É, assim. Então, vai sair o volume 1, um, dois, três. Então, o, o Corte da, das Corujas inteiro, ele deve ter, sei lá, uh, seis encadernadinhos. Seis de, de 12, Suponho. Não ah, sei quantos, tá, tá. mas algo assim. Seis, oito encadernadinhos que juntos contam a história inteira do uh -huh. Corte das Corujas, sabe? Sim. É e os caras eles ganham várias vezes depois vai sair a edição de luxo depois Absolute depois eu não sei o quê. é uma coisa que eu nunca soube e aí desculpa, como é que como você ganha por exemplo sua revista publicada hum. Brasil no mundo inteiro e aí como é que você ganha como é que é funciona esse, esse troço você ganha por cada país que é publicada você eu não ganho, ganha eu ganho de venda nos Estados Unidos só nos Estados Unidos eu acho que assim ó, é possível que exista Diluidamente ali alguma cota de, de venda de direitos internacionais. Mas não é uma. Por exemplo, a Panini aqui, ela compra os direitos para publicar. Mas a, mas a DC não ganha por edição vendida aqui, entendeu? Ela ganha tipo um valor X de hum. direitos. O que a Panini vender é da Panini, entendeu? Contanto que ela paga esse. esse... Essa compra esse FII, de direito. Né? Sim, essa taxa. Ah, uma tá. taxa Entendeu? mensal. Assim. É. Entendi. Então, talvez dessa taxa deve vir alguma coisinha residual lá para mim. Certo. Mas, não sei exatamente. Ah, mas ah. eu achei que você fazia pelo trabalho, assim. Você ganha pela venda. Se vender pra caralho sua edição, você ganha Sim, bem mais. Ganha. Porra, do cara é. a gente ganha royalties, uhum. né? Ah, tá. Uh, o que rola. Isso varia de editora pra editora, mas, em geral, assim, por exemplo, uma. Uh, Geralmente um, uma edição, tá? Uhum. Batman número um, vamos dizer. É. Se ela vendeu mais que 70 mil cópias, tem uma porcentagem do preço de capa que vai para arti os artistas, escritor, colorista, uhum. entende? E aí, aí é, é um ótimo royalty. Às vezes é mais do que a gente ganha para fazer a revista. Uhum. Mas sim, a gente ganha, se ela não vender isso, a gente vai ganhar o nosso page rate lá, normal, entendeu? Aqui, que entendi. é o nosso pagamento. E 70 mil é um número foda agora, é para uma venda, para uma edição. Não é uma coisa inalcançável. É, mas é um número alto. Mas hoje em dia quanto é, quanto é que você tem a média, mais ou menos, de quanto quanto é a tiragem? Quanto... Depende da revista. Mas, por exemplo, uma revista... Porque antes eu me lembro que, que varia muito a pena você ficar recomeçando a cronologia claro. direto. E sempre lançar um número 1... Um, de alguma coisa que a anos galera ia correndo fundo, ia mas comprar. Mas isso segue rolando. Isso né? ainda existe, né? Existe. Vira e mexe tem um reboot de alguma coisa. Mas nos anos 90 tinha uma parada que era pior. Que era... Capa metálica e capa 3D e 300 mil capas de uma revista, assim, tipo... Ah, tá voltando isso aí tá é. Hoje em dia tem um negócio... Se você quiser, uh, eu poderia comprar... Uma tiragem de capa exclusiva pra eu vender? Como assim? Digamos, minha revista do Batman lá. Ah. Se eu quiser, a DC, eu posso comprar, fazer uma capa exclusiva que eu vou vender na minha loja, vou vender no site de vocês. Uhum. Eu posso comprar uma tiragem que só eu vou ter. Caramba. De uma capa exclusiva. Eu pago um valor para descer, que não é um. Quer dizer, é caro, mas não é uma coisa. Sim, é monstruosa. Monstruosa, é, é pagável. Sim. E só eu vou ter aquela capa. Tem um monte de loja que faz isso. Tipo, algumas comic shops bancam. Eu já fiz capa variante de um monte de coisa, assim. Mas onde é que como é que sai? Você pega a edição, e você, outra editora imprime com a capa? Não, você é o próprio não é? Não, quem imprime é uma gráfica. Eu acho que é no Canadá, se não me engano. Acho Ai, que, eu acho que tem que fazer o um pedido bem antes, né, de sair. É pela Diamond, se é. não me engano, né? Que é uma distribuidora. Ah, tá. Mas aí não tem nada. Não sai da DC a revista, não sai de lá. Não tem não, nada não, a ver. Não sai da gráfica. Sai de outro lugar. Ah, maneiro. É a Diamond. É a, que, é a Diamond é a né? que é a distribuidora. É. Eles mandam para onde tu quiser. A Diamond é de, da Marvel também de tudo, né? É de todas. É. E você mesmo, você mesmo, você coleciona quadrinho? Você não coleciona nada? Não, cara, eu não sou muito ligado em e quadrinhos. Os seus? <laughs> Mas e os não, seus? os meus, claro. Você eu... recebe, recebe as suas edições? Você recebe as suas? Eu recebo, recebo. Venha uma caixinha lá com as. Vaneiro. De tempos em tempos, né? Antigamente era legal que a DC mandava bem antigamente. Se você era um artista fixo da DC, eles mandavam tudo que eles faziam. Ah, Putz, que, que nada. É, de dois em dois meses vinha. Três, quatro caixas, assim, com tudo que a DC fazia. Você recebeu essas caixas também? E o que, que você fez com isso? Cara, no início ficava, guardava, <laughs> pô, coleção e tal. Uma hora começa, não tem espaço. É foda, e começa né? a vir, por exemplo, capa mole, capa dura, capa absolute, capa não sei o que. Então, tu tem dez versões dos meio da revista. Ah, Mas dá tá para Você não, Bento, autografa, cara, você não autografava Bento... algumas e, e, é. e vendia? Dá para o Bento, cara. Ele, ele vai colocar no, no sótão do ex-sogro dele lá. Cara. Não, estão todas super. <laughs> eu botava todas num plástico, assim, eu ainda bota, né? Acho que eu tenho, né? Aquele, o típico sim, sim. É, jeito gringo de você colecionar um borde atrás para não dobrar e absorver o mofo, mais um plástico e um, um durex atrás para lacrar. É, eu, eu acho que é inacreditável que você fazer isso, cara. Porra, eu passava no... Sabe... dois dias Se às vezes, assim, seguidos, Você imagina o fazendo? Bento fazendo isso, Tony Jess? A Jess nem tá aí, né? As nossas eu faço isso, cara. Eu passava dois dias seguidos, às vezes, fazendo isso, Mas vendo é um trampo, filme. Né? É. Trocando, eu trocava, às vezes, né? Eu tava já um podre, aquele board que eu comprei velho. Eu trocava. Aí separava todas as revistas que necessitavam de troca de borde. Caramba, cara. Deixa uma uma administração é, severa é ali severa cara ainda bem por um lado que eu deixei essas revistas lá para não ficar mais nessa neuroase bizarra entendeu cara tá tudo será que não é se lig... apodreceu tudo não né? cara tá tudo bem <laughs> é. eu não Só sou ligado humido, em, hein? em colecionar coisas assim de quadrinho uhum. e tal e nem nada na verdade mas as nossas eu guardo eu tenho quase Quase tudo assim, meio de arquivo, e eu faço ah. a mesma coisa. Eu pego cinco de cada, as melhores, boto numa coisinha. Isso, Tinha uma época que se tivesse aquela do... uma dobrinha na lateral, eu já não queria a revista, cara, sabia? <laughs> eu já tinha que comprar outra para guardar, assim. Eu falo, caralho, que merda, cara. Tipo, né? E eu nunca mais, certas revistas, assim, eu nunca manejei. Fora da, da, da. Nunca abriu. Nunca abri. Eu sei o que tem, o conteúdo, porque eu já li em outro lugar. Mas aquela eu nunca abri. <laughs> Nunca foliei, nunca nada. Tem uma galera lá nos Estados Unidos que. É, tipo, umas empresas que eles selam. Eu tenho Já várias dessas. É uma brilhinha assim, CGC. CGC, é isso, assim. great. Eu tenho várias dessas. Celo. <laughs> CGC. Não, ainda vale uma puta grana? Será assim? tipo... Claro. Se é? você tem uma revista antiga, depende da revista. Né? Não, tô dizendo, tirando as Super Homens, essas aí que é um milhão de reais. Mas tem alguma que vale muito assim? Claro. Por é? exemplo, essas que eu acabei de falar, vamos dizer. Vamos dizer que você tem um Dark Knight, primeira edição, foi é a mais print? cara que você tem, você acha? Ah, eu não sei. Cara. E eles avaliam o estado dela. O estado, o estado também dela, é. é. Por isso você não pode é, manusear tanto. Se ela for daquela folha de jornal, você não pode deixar ela ficar tão, tão amarelada, entendeu? Você tem que conservar ela bem pra. É, mas tem alguma que você acha que vale muito? Talvez é eu tenha, um mas eu não. Porra, agora assim, eu não, não lembro. Assim. Eu tenho mais da fase que eu lia, né? Ah. É, eu não tenho. Talvez uma parada super antiga. Tem um amigo meu que tem uma Vingadores. Gringa. Gringa. Anti, antiquíssima. Eu tinha muitas revistas, assim. Eu tinha X-Men. Se você tiver X-Men do John Byrne, por exemplo, vale uma grana. Você pode tirar, sei lá, talvez 300, 400 dólares em cada edição. É, tem umas uns, coisas assim. Uns hum. mil dólares, talvez, se bobear, entendeu? Se tiver um autógrafo de alguém... Se tiver alguma coisa da Image, antiga, um Spawn, Darkness, talvez Witchblade, que eu tinha todas, é, todas. Spawn das... que eles tiraram de linha, né, que era meio caro, né? Spawn? spawn? É, tinha, que eles... tinha uma edição que, que eles usaram o Bone, usaram vários personagens. Ah, os cérebros. Uhum. É, e querer. daí os caras... Essa ficou rara. Essa é rara, né? É, é que o ca... eles tretaram, né, tem uma é, coisa assim. É, saiu da circulação, ninguém podia mais republicar essa história. Mas uma coisa doida dessa CGC, quando eu vou em eventos, geralmente vem, vem caras que querem, sei lá, um autógrafo, uma revista pra, pra Sim. sei lá, né? E os caras mandam um representante da loja ir até a tua mesa pra segurar, pra ver se é testemunha que tu assinou mesmo. E, o bagulho, e aí o bagulho é entregue pra ele. Caramba, é, que eu, eu acho uma viagem isso aí, cara. Hum. Mas. Por exemplo, você tem uma revista assinada pelo próprio Stan Lee, vamos dizer. <coughs> você tem uma das antigas. É, hoje vale mais. É, vale é, é, é uma ah, mas grana eu tô... violenta. Minha curiosidade é quanto que tá valendo, mais ou menos. Entendeu? Como assim? Tipo, o valor é mesmo? 200 dólares, 1000 dólares. É que depende da revista, é, né? É, depende da, muito da revista, assim. Não tem uma. Só porque ela é velha, não necessariamente ela é Teve valiosa. Um, uma... um, eu fiz uma capa do Thanos. Uma Vez que é só que eles às vezes eles lançam assim: ó, é, tem a capa oficial uh -huh. ou, a regular e aí eles fazem tiragens muito menores de capas variantes. A minha foi uma dessas, era tipo um pra 40, uma coisa assim: um pra 100, 100. sei lá quantas eram, uh -huh. mas tinha muito poucas. Então isso aí vale. É essa revista, ela tava uma vez, eu tava vendo, ela valia 200 dólares. Caramba. Alguém tava vendendo eu e tenho, 100 né? tá lacrada Cara, só porque ela é rara. Uh -huh. Uh -huh. Não tem nem a ver com o desenho, nem com nada. É só porque é uma tiragem muito específica, sabe? Uhum. Por exemplo, eu tenho... É, tava falando agora dessa, uma tiragem específica. Eu tenho, porra... Ai, esqueci o que eu ia falar que eu tenho. Caramba, cara. Mas eu tenho, tipo, às vezes é... Cara, eu tenho muita coisa, assim, que são séries inteiras, corridas inteiras, às vezes. E é todas as capas alternativas. Ah, aquele... Aquele evento do ano. Eu tenho guerra civil toda, autografada, original, eu tenho. É... Pelo Mila, eu tenho aquela. Caralho, saiu. Da minha cabeça vai falar agora, porra, que merda. Ah, tanta... maconha... <laughs> Maneira na maconha, pessoal. É, não, mas eu tenho, eu tenho o muitos peças. Ah, o. o a, porra, você falou isso, me tirou agora. Eu... <laughs> ah, ah, <vou> <laughs> Muito bem, relaxa. Porra, Rafa, que mancada, hein, ah, que vacio. Você fica falando, eu, cara. Não, o programa. Ah, esqueci completamente, cara. Mas eu tenho, porra, isso. Ah, X-Men versus Vingadores, lembra dessa saga que teve? É... X-Men. Não. não, agora que teve duas edições, que vinha Fênix e dominava os X-Men, aí era uma minissérie sabe, duas edições. Ah tá, mas essas. Tomava todo Coideira o universo, da era da Marvel e tal. Mas isso aí ficou. Eu tinha. Eu, nessa época eu viajei para Londres e eu fui numas comic shops dessa. Eu comprei umas capas dessa número um. Tipo, que eram. To não existe, assim, em nenhum sim. lugar, entendeu? E guardei todas, assim, no. É, então, tem loja. A, Planet, a Forbidden Planet, aquela, que é uma loja clássica. Isso é. é. Eu acho que eu fui numa dessas. Eles fazem capas. Perdão. Eles fazem capas exclusivas. Que só eles vendem. Que é aquilo que eu tava ah, falando. Né? Então, isso aí, os caras devem fazer. Forbidden Planets. É, é pra vender por uns 200 dólares, ó. Não, mais. Isso muito mais. Muito Quanto mais. É, é. Sei lá. Faz é mais, fazer, mais. É você você tem que ver. duas, três vezes? Não, mas você vê o. Você abre o uh, <laughs> eBay, você digita lá a revista que você tem no eBay e você vê por quanto a galera tá cobrando. Outro dia eu dei de presente um boneco, assim, para uma amiga minha, eu dei um, de presente um boneco do The Doors, do Jim Morrison, é um lacrado show. do no assim Porque eu abri a gaveta e eu vi que ainda tinha uns bonecos, uns três ou quatro que tinham sobrado ali. Aí eu falei, cara, Thomas, você quer um boneco? Toma esse boneco. Aí eu abri o Mercado Livre, mil reais. <laughs> um único. Caramba. Aí eu hein? falei, porra, me devolve aí, cara. Desculpa. Mentira, <laughs> não. Pô, tem outro muito mais legal. Devolve é, esse. Um Metamorfo, assim mas que você não, você não gosta muito de quadrinhos, Rafa? Não, não é que eu não gosto, mas não. Eu, eu acho que na medida em que eu fui uhum. começando a trabalhar muito com isso. Eu fui meio que perdendo um pouco o encanto de leitor, sabe? Eu adoro fazer. Uhum. Eu adoro participar do negócio, sabe? Mas eu não consigo. A verdade é assim, eu pego um quadrinho pra ler, eu nem consigo, às vezes, nem me concentrar. É difícil. Porque né? a minha cabeça tá tipo, puta, o cara errou isso aqui, olha essa mão, olha que roteiro estranho, olha que. Eu... É chato? Sim, eu sim. sou chato, sabe? Então eu fico sim. muito crítico no negócio. Não, entendo total. E... Eu, com o podcast, eu não consigo estar mais nenhum, cara. Assim. É. Desde Pode que a gente começou parecido. a fazer isso toda hora, cara, a última coisa que eu quero fazer... Escutar. Eu escuto muito, às vezes, quando, sei lá, foi o Dave Chappelle no Joe Rogan, eu fico, ah, vamos ver o que... Sabe, assim, mas... Acho As que conversar eu não tô muito mais com vontade, sabia? É? Vamos ficar Na vida real, eu tô falando, não é porque a gente conversa tanto em todos os lugares é, que a gente também, vai. É, também, Sabe? E aí, não é nada com você, mas conversar em geral, assim, sei lá, às vezes eu fico meio de saco cheio. Não quando é uma pessoa nova, eu tô aqui, ou alguém que me interessa de verdade, mas na vida real... Às vezes eu não tô afim de conversar bastante. Eu tanto, compartilho, compartilho, sobre... sou eu... honesto. Também acho. Eu... Eu... É, eu, pra ser sincero, nunca gostei muito de conversar, cara. Agora, se você não tá no meu podcast, cara. <laughs> Aí é tanta coisa chata acontecendo que, é. vira mestre, eu tenho que me pegar lutando contra também. Hum. Contra, comigo mesmo, contra mim mesmo, assim. Eu tenho que ficar repetindo mantras, assim, para eu começar a acreditar. Tipo, eu amo a humanidade, cara. Eu amo as pessoas. <laughs> eu gosto de pessoas. Sério, eu tenho que falar isso quando eu começo a entrar num modo meio, tipo... Quer caralho, falar agora? Eu não aguento mais, hã? Quer falar um pouco agora? Não, eu acabei de falar. <laughs> mas o é, eu... que, que você faz no tempo livre, Rafa? Assim, de que, qual que é o seu, seu lance, assim? Cara, mas eu, eu depois da, da pandemia, especialmente também, eu fiquei muito quase fóbico, assim, de... É um exagero um pouco, ah. mas assim, muito antissocial também. É? É, eu tenho os meus amigos, eu vejo os meus amigos, e eu vou pro mesmo bar, bebo ali e volto pra casa, e aí a gente faz um churrasco em casa com os mesmos amigos e tal. Se tem que ir pra um lugar diferente, eu já fico. Putz. Festa do porto de fundo. Não, ali foi legal, foi mas legal, não foi, foi é fácil, legal. exatamente. É. Sim, eu imagino. Então é um negócio meio. essa coisa da pandemia me deu uma ansiedade esquisita, cara. É. E ficou, assim. É, eu geralmente eu não gosto de ir para lugar que tem muita gente, assim. Ah, eu detesto. Tipo assim, eu gosto de conversar com duas pessoas no máximo, assim. Mais que duas já começa. Sim. Não, parece que tudo é tá meio repetitivo. E enche o saco, assim, entendeu? Sacou? Sim, sim, sim. Mesmo que você esteja bem teoricamente, ou fazendo alguma coisa que você gosta ou saindo com alguém que você gosta, sei lá tudo é meio isso pode parecer depressão né Mas, é. É, tudo, às vezes é meio tem uma coisa meio repetitiva assim que às vezes enche o saco e e é, sei lá o comportamento humano é contemporâneo eu acho tá me irritando um pouco entendeu cara sabe tudo é tudo é meio tudo é uma questão tudo é um problema sabe tudo é um... tudo é um negócio tudo tudo não tem nada que não seja uma mas, discussão, mas um problema, nesse, um negócio, sacou? É, tudo é tabu, né? Também é. tem essa coisa de... Eu acho que tá todo mundo tá tão à flor da pele nessa coisa de até de julgar os outros, né? Que, pô, a gente entra num táxi e já fica pensando, tipo, o cara... Se eu perguntar sobre política, por exemplo, caralho. É, aí já... É. Eu não vou expor, porque se o cara for bolsonarista, sei lá. Se o cara for petista, é. sei lá. É. Então fica aquele joguinho esquisito e aí tu já começa... A tentar quase fisgar a pessoa, assim... Só que isso também tá indo pra outros lados, né? Também, não só a política, mas é, quase tudo, sabe? É, é o escroto disso tudo que eu sinto que... Tipo, assim, ninguém consegue ser... Quem é de verdade mais com ninguém, né, cara? Tipo, assim... É. Tem pouquíssimas pessoas que eu confio o suficiente, assim... Pra, tipo, me abrir, assim... Sim. E ser eu mesmo, assim, sabe? De uh -huh. verdade. É meio, tipo... Acho que é meio ruim isso, cara. Isso, isso que tá acontecendo, assim, de... Tudo você. Você tá, tem razão nesse sentido, cara. Pela primeira <laughs> vez. Mas é que eu acho Caramba. que essa sensação é. meio de. Eu acho que rede social é um negócio é. que potencializou essa coisa. Uhum. Que a gente parece estar tá se sentindo quase que sempre vigiado o tempo todo. É, então parece que tudo que você. É, às vezes você tá é. sozinho é. e você policia um pensamento é. seu. Isso é a parada mais surreal que já aconteceu no mundo, cara. É bizarro, você cara. tá sozinho, sem ninguém, e você fala, pô eu não. Não, peraí, eu não devia estar pensando. Ou às isso vezes você é tá tipo, errado. pensando argumentos dentro da tua cabeça, como se você estivesse debatendo com alguém. É. Isso já aconteceu comigo, assim, de, às vezes, tipo, tu relembra uma discussão, tu tava tá viajando, você lembra de uma discussão e fica, tipo, ah, podia ter respondido isso, podia ter. Caralho, que pensamento nada a ver, sabe? Mas isso, isso é isso desde, desde o começo dos tempos, isso tem. É. Você sai de uma discussão, você fica pensando. Não, mas não tô é. dizendo imediatamente, estou dizendo assim, anos depois. Tu ah. devia ter falado <laughs> aquilo, sabe? Eu quero ficar remoendo. Entendi, saquei. E tu ficou feliz com o resultado das eleições? Fiquei. Tô lulista, né? Sou. <laughs> é, Sim, eu, só, eu, eu só você também sou. Só você que perdeu essa, cara. Eu sou, na é verdade, né? Mas é. Sei não lá. É, vai, Bentola. Você acha que eu sou bolsonarista? Não, não eu não. Boa, eu, não né? eu não acho que você é bolsonarista, mas você não liga. Eu não, li, eu não ligo mesmo. Pra cara. Cara, eu não ligo, cara. É tão é. chato, você cara. Se não mexer com a maconha, cara. Não importa. É, eu tento fingir que eu ligo, mas eu não <laughs> ligo de verdade mesmo, cara. Sei lá, me parece que é, você é tão... Lula mas... dessa vez eu liguei, liguei Eu também, de pra caralho. Verdade, cara. Mas é, se o Lula começa que... 2023 falando, galera, maconha liberada. Você vai ver isso aqui, ó, com a estrela tatuada Bar na cara. Ah, tatuar um... É, tá, é, sim. É só, só que o <laughs> é, negócio da... Ah, sim, eu faria isso. Mas o negócio da Amazônia que me deu um pouco de... Né? Essa pandemia e a Amazônia me encheu um pouco o saco, como é essa galera. Fora as outras coisas também, né? Mas eu tô dizendo assim: para mim, o pior foi o negócio. Para mim, o mais. O pior foi o negócio da Amazônia e então, tal, entendeu? Mas eu vou te dizer: o meu filho, né, que nem mora aqui, ele comemorou aqui o presidente tinha saído. Eu falei: por quê? Porque o presidente quer proibir pessoas, homem com homem, beijar e mulher com mulher. Eu falei: é. De um jeito de um jeito meio simplista até que é um... tem a ver isso que você falou, filho. Né? Eu achei. Mas eu... Quem diria que o Gustave era mais. ia se importar mais com o Brasil que o Bento. Ah, cara, eu vou te falar, você, olha só, os grandes artistas, né? os grandes artistas, vamos dizer, você, Deodato, todo mundo, não consegue trabalhar no próprio país, cara. Vocês têm que trabalhar na DC e na Marvel, entendeu? Que é, onde, que é a única indústria, na verdade, praticamente, que sabe, valoriza as pessoas, os artistas, e dá para você trabalhar. Aqui você ia trabalhar no, no, no Maurício. Ia ter que ajustar é. o seu traço para é desenhar é que, aqui a Mônica. Tem, eu, eu acho difícil até dizer que tem uma indústria no Brasil. Uhum. Não sei o que, que tu não, acha. Eu não acho. Não é? Acho. Uma cena? Um, alguma. Cara, assim. É. Alguma coisa tem, mas não. Eu, eu faço quadrinhos a... Que eu lancei meu primeiro 10 anos. É muito melhor agora do que era 10 é, anos claro, atrás. Muito certeza. melhor. Tipo assim, CXP, por exemplo, foi um puta gás, assim, tem um milhão de pessoas agora fazendo quadrinho. Tem gente. Tem, tem. Mas não é uma coisa que. É muito difícil alguém contar como isso, como trabalho principal. É o que eu ia dizer. É. A maioria da galera que faz quadrinho pro Brasil, é. do Brasil, tem um outro trabalho, cara. Sim. É. Aí tá, beleza. Talvez alguém. Um ou outro, sejam exceções. Sim. Mas, porra. Não é mais assim, ó. É, pô, tu é. escreve outras coisas, sim, não é só quadrinho, sim, né? Com certeza, não, não conseguiria viver de quadrinho, por exemplo. Não, lógico. Não, é, tipo não. assim, muita, isso que eu tô dizendo, muita coisa tá melhorando. Uhum. Mas assim, é. E assim, eu levo o quadrinho pra mim, é um bônus. Toda vez sai, tipo, cada seis meses tem um sorte, pra mim é legal, porque eu vou acumulando um monte de livro. Sim. Mas jamais conseguiria viver só disso, é. tá vendo? É, eu não quero advocar contra não. o Brasil, mas eu vou te falar, bicho. Porra. Se você é um cineasta foda, você tem que trabalhar lá fora. Se você faz um game, você quer fazer um jogo de videogame, você tem que trabalhar lá fora. Se você é um puta desenhista, você tem que trabalhar lá fora. Quer dizer, porra, pra que que eu vou ficar militando a minha vida inteira aqui pra esse país melhorar, cara? Você acha que eu vou ficar até 100 anos, 80 anos, falando, vamos votar, dessa vez vai mudar. Dessa vez vai pra frente, galera. Eu não vou perder mais a é. minha vida nessa militância maluca, entendeu? Tipo assim, eu, eu. Pô, você tem um emprego que seria um dos sonhos pra mim, sabia? Que eu fui muito <laughs> preguiçoso pra, pra me dedicar a desenhar. Mas, porra, eu adoraria. Eu tinha uma viagem que a Marvel era tipo um puto estúdio onde ficavam todos os desenhistas conversando. <laughs> mas antigamente era mesmo. Era, era um pouco assim, né? Era o, o, o negócio. Porra. Sei lá, eu acho que é tão mais atraente um, um, um sistema de vida que não seja aqui, eu ficar eternamente brigando por coisas que seriam. O Maurício que não é um pouco assim, né? É eu acho, Eu não sei como é que é lá. Você nunca foi? Eu nunca fui. É muito maneiro. Tem lá todas as mesas, daí o Maurício fica lá. Quer dizer, me contaram, né? Quando eu fui, ele não tava. Lá. Que ele fica lá vendo e fica com os desenhos trocando ideia. Falando, acho que não sei o que é lá, sabe? Ainda hoje em dia, assim. É, eu queria morar em Amsterdã, um lugar assim. Eu não, você não lá você é mora forte, pra cinema, para padrinho. Você mora lá fora, nos Estados Unidos, não? Eu não moro em não. Porto Alegre. Ah, em Porto Alegre. Mas o... não recebe uma oferta pra morar. Você não poderia morar lá? Cara, eu não gostaria de morar lá, velho. Entendi. Eu, eu, eu penso, de, eu entendo a frustração porque a cultura aqui é foda mesmo, velho. Uhum. E, e quase tudo, né? Acho que talvez música não um tanto. É. Mas é. ainda assim, né? Não é exatamente o mar de rosas. É, mas, porra, cara, eu. Eu acharia. Eu não acho que essa coisa. Eu, assim, juntando com a questão do voto, tá? E da militância. Eu acho que é que essa vez foi uma vez realmente diferente, sabe? Eu entendo que, por exemplo, porra, será que na eleição da Dilma e do Aécio ia fazer uma diferença brutal? Talvez não. É, ia é, ser é é diferente, não. mas não. agora é o Lula e o Alckmin, entendeu? É. Essa é a real. Eu é, sei. É o... Galera, não. mas vou, vou... É. Falando rapidinho. Quando teve o Collor para tirar o Collor, não ia ser um movimento é. de mudança. Quando elegeu o Lula pela primeira vez, não ia ser a mudança estrutural. Quando teve outros eventos que simbolizaram mudanças que nunca mas mudou, efetivamente Mudou, mudou assim, essa que é real. Mudou muita coisa. Dessa vez, eu entendo o dessa vez talvez fosse por um caminho ruim mesmo, cara. Podia é, virar uma ditadura, uma parada era bem mais, bem mais pesado é. mesmo. Mas eu vou te falar, a gente já não tem. Há muito tempo, liberdade de expressão nenhuma. Cara, não foi... Tem, velho, tem. Não. Tem liberdade de expressão. Tem uma, tem uma a, certa que a, a, a não tem Você quer ter menos ainda? Entendeu é o que eu tô dizendo? Mas parece que, é, independente de quem é eleito, a gente está caminhando para essa. liberdade De expressão que não tem. Mas você não poder falar certas coisas? Eu não poderia não, falar eu certas. Eu que o coisas ben tá dizendo. Que eu tipo assim, por eu exemplo. não poderia falar certas coisas, mas não porque a minha posição é tipo, eu tô falando mal de uma classe. Uhum. Mas certas coisas eu não poderia falar aqui. Eu não poderia, o nosso canal ia ser tirado do ar, Rafael. Tá, tipo tudo assim, bem, mas assim... Mas... Eu não posso, não posso abordar assuntos. Eu não posso conversar com você sobre um assunto. Eu não poderia conversar com você sobre certos assuntos. Mas é uma política do YouTube, no caso. Digamos. Eu acho que é uma política da TV, do YouTube, de Muito todas bem, as mídias mas sociais. Mas não é uma censura estatal, por exemplo. É, não é brasileira. Não é né, como se tu YouTube. fosse ser preso, quer dizer, só, mesmo que tu cometa um crime como se tu fosse ser preso por abordar assuntos polêmicos Tu seria preso se tu cometesse crimes Não, eu não seria preso Mas eu não posso falar publicamente Eu sou censurado, eu não posso falar em nenhum meio de comunicação eu não posso falar Eu não posso falar certas coisas É só essa não, a eu... minha questão, sabe tipo, assim, Você não poder Bento, falar O Bento tá sendo processado por de uma piada do furo, por exemplo que Ah, é? é? Que feriu a honra de uma pessoa <laughs> Tipo, isso é uma palhaçada, eu acho, sabe sim porque é uma piada, claramente. A pessoa pode inventar que isso feriu a honra dela. Mas ela ganhou o processo? Ganhou. Ganhou? ganhou? Mas ainda tá... Recorreu agora, né? É, ele ah, também é vai recorrer. Também, né? Ele também vai recorrer. É. Porque... Mas, é. tipo assim, isso é meio maluco, assim. É acho que a justiça seja exatamente incrível, é, mas sim. eu acho que... E assim, é uma piada que nem foi lá. ele que escreveu, foi um roteirista, não fui eu, né? Mas, mas eu, acho que, eu acho que o que eu tô falando é. assim, ó, a gente não tem uma censura do tipo hum. que era na ditadura militar, onde os caras ficavam revisando a música de fulaninho e isso, é... não, isso não, aqui sim. não vai poder sair no teu disco. Como não? É, isso é muito... A coisa, coisa pode, é saca? Né? Então, eu acho que uma liberdade total e restrita, óbvio que é impossível, mas... Eu falo absoluta mesmo, é. sabe? É que... Mas eu acho que uma liberdade dentro de, de regras civilizadas é ok. É que tá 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 barrando muito esse, esse discurso de liberdade, tá barrando muito assim do você pode inventar qualquer mentira do mundo porque é. existe liberdade de expressão e é meio confuso isso porque você pode inventar qualquer mentira do mundo e passar isso como verdade para as pessoas isso... é errado né? É errado então... né? Então você não acha? Depende né? Eu acho que depende. Como assim? Cara... Se, eu, se, eu, se for eu, se hum. for uma pessoa, se eu for eu falando, galera, eu acho que, sei lá, foguetes é, devem ser construídos dentro de casa, porque é legal Não, mas e... você é na sua casa ou você é não, aqui? Não, eu aqui. Você tá É transmitindo... uma mentira, mas e aí? Sou é? eu que tô falando, eu não sou um cientista. Não, mas isso que eu, tô eu dizendo... Eu não sou um físico, eu não sou um historiador, não, eu sou um... Não, mas é uma responsabilidade tu tem, porque tu tem alcance, né, cara? É, mas o que eu tô dizendo, assim... Não, <laughs> eu tô dizendo, assim, eu se entendo. você tá fazendo, falando uma coisa... E, na maioria das casos, as pessoas sabem que é uma mentira o que elas estão falando para influenciar alguma coisa política ou alguma coisa social. É. Isso é um problema, não é? Não sei, cara. Eu, para mim, às é. vezes eu sou a, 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 do pensamento que ou você concorda com uma certa postura e filosofia até o final, a, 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 como é que é? Englobando todas as coisas ruins que vêm junto com essa, esse tipo de pensamento, todas as coisas boas que vêm com ele, entendeu? Ou você simplesmente não, fala, mas... eu não sou... A favor, eu não estou assim querendo parafrasear ninguém no momento, mas uhum. eu tô dizendo assim, eu simplesmente falo, olha, não eu, não, eu não sou, eu acho que certas coisas não devem ser ditas. Não, é que eu, eu, eu defendo muito liberdade de expressão e eu defendo muito tipo, politicamente incorreto. Mas assim, tem um nível que é assim, você pode realmente mentir em veículos e pegar, tipo, sei lá, uma puta grana injetada para disparar informação que não é real para os outros, você sabe que não é real essa informação. Isso vai influenciar com a finalidade a... de influenciar, por exemplo, uma decisão política é. que vai derrubar a Amazônia, por exemplo. Hipoteticamente, é cara, eu vou te falar. Eu não sou, eu não tenho todas as respostas, mas eu sinto que eu concordo com, sei lá, a liberdade das pessoas simplesmente poderem, poderem falar o que elas quiserem, não, né? isso não é falar o que ela quiser, é inventar uma coisa. Sim, mas aí, aí, então, não é liberdade, não é liberdade de expressão no sentido da é, liberdade de mentir, vamos dizer. Eu tenho liberdade de mentir. Isso não é necessariamente uma expressão. Eu tô falando assim, liberdade você mas, simplesmente... Você não tem se... uma responsabilidade se expressa... nisso? Aí o cara está mentindo. Por exemplo, pra, pra exemplo, se um médico fala que... Ele chega e fala, porra, esse remédio vai curar a sua doença e não cura. Ele não tem que ser punido por isso? Sim, mas aí o cara está mentindo. É. Ele não está, tipo, tendo liberdade de expressão. É, mas é disso que eu tô dizendo. Sim, mas aí é uma mentira. Então, mas é disso que, é é disso isso que a gente. Que Mas liberdade falando. de expressão, eu tô falando, você poder escrever eu sobre entendo. o tema que o você... Eu tô, o que eu estou dizendo assim, que é que esse é, debate de liberdade de expressão bate muito nesse negócio da fake news. Então, por isso que está tá, tá uma confusão completa. Por que, que não seria muito mais lógico você ter punições severas para quem pratica isso do que você censurar todo um meio? Não seria muito mais lógico quem for pego fazendo esse tipo de coisa receber uma puta Pena severa é, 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 e é, ter que pagar uma multa as pessoas horrorosa. Estão né? começando a adaptar isso. Aquele Alex Jones lá vai ter que pagar, não sei quantos, 400 milhões é, de dólares é, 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 pelo é negócio certo. que ele falou. É? Ah, sim, mas uh, quando você começa a proibir palavras, a proibir, a re, revisitar obras já feitas, uhum. consertando elas e modificando elas, porque é, certas coisas mesmo. você não pode mais falar nem mostrar para mim isso é uma rota então, muito eu... perigosa até quando você quando bater aqui aqui não, na sua casa concordo, ou na nossa mas, mas isso não. isso você falou eu acho que é um bom caminho se tivesse uma punição não sei se você pensa isso Rafa mas uma punição severa para alguém que faz isso eu acho maneiro mas talvez essa punição venha, demore bem e assim já mas fez o estrago o é outro. né então não, é. você já fez o estrago com então é. eu acho que sim não não existe uma equivalência de é. reparo né é. então por exemplo sei lá uma revista de uma revista, um site, um canal que quer que seja um veículo de comunicação de massa gigante. Pega e diz uma coisa a respeito do Bento, que é uma mentira óbvia. Até o Bento provar. Já destruiu a vida. Já destruiu é. tua vida. É. Aí eles até podem ter um direito de resposta, mas ele não vai ocupar aquele ah, espaço é? todo, ele vai ser uma notinha de rodapé. É, cara, porra, é ilegal fazer. Tipo, é o, óbvio que o, isso tá o, errado. O Drake, Drake News, hein, galera? Ele fez uma capa da Vogue dele com o Tony One falando assim: ah, amanhã a gente tá na Vogue e eu, o Tony divulgando o disco dele, a Vogue viu aquilo, não tinha Vogue com ele. E processou ele, velho, assim. Sabe, sabe o que, que, pessoal, que acontece? Sabe o que acontece também? É. Essa época e essas situações, né? que a gente está vivendo são completamente inéditas. A gente não tem é, é nenhum outro tempo na história para comparar como as pessoas se comportaram com coisas desse tipo, como que a sociedade né? lidou com esse tipo de coisa. Não. A gente está inventando conforme a gente está evoluindo como se lidar com esse tipo de coisa, né? Sim. Porque não tinha isso. Não existia esse fake news... Você está espalhando fake news, não existia isso. Mas existia, mas não, não num nível como agora, é. né? E Sim. com essa velocidade é. também, né? É. Porque o é, WhatsApp, por exemplo, é. os caras bombam para um bilhão já de era. pessoas. Já não entendo como essas pessoas podem acreditar nessas coisas sem ter uma mínima fiscalização do que elas estão recebendo. Você é tão burro assim? Você é tão burro assim? Eu sou tão burro assim? Não! Como é que isso pode existir, cara? A maioria das pessoas, aliás, elas pegam, elas veem, peraí, tô recebendo isso aqui. Como que as pessoas não são, mas ficam aceitando? Como que isso pode ser um vírus que é espalhado para as pessoas? O WhatsApp, um grupo? Como que isso pode existir, cara? É, você acredita em várias paradas que você vê no Facebook, cara, que não é real, que a gente já provou que não é real. Sim, que... mas ali tá num. Tá. tá... Tá pela UOL, tá por alguma coisa, um órgão ah, então. jornalístico. Mas é, sempre tá mesmo. Como assim. é que eu vou saber que um órgão jornalístico tá fazendo uma mentira em massa? Então. Tipo assim, eu não tô vendo do Zezinho da, da, do Zezinho da padaria postou um negócio. É, eu, então, eu venho mas, aqui trazer. É, mas, por exemplo, num, num lugar onde, por exemplo, sistematicamente essa grande mídia é desacreditada por tanto tempo, a galera vai começando a achar essas mídias alternativas que elas são. Até super sedutora, de certa maneira, porque é sempre uma coisa bombástica, é sempre é. uma coisa falando, exatamente o, que falando exatamente o que você quer ouvir. A verdade, e que só a seita tá lhe dizendo, é. é a verdade que a Globo não quer lhe contar, essas é, paradas, isso, sabe? É. É. E aí, porra, eventualmente tu é fisgado num, num comportamento de seita mesmo, cara. Por exemplo, me explica, se você souber, óbvio, né? Qual é desse movimento, exatamente, dos desenhistas que viraram a casaca mais ou menos e são meio renegados eu tenho alguns nomes mas eu não sei se é Ethan Van Zischer é um aquele Jay Lee eu não, sei não se Jay Lee não é isso aí rolou um é então o que eu sei é É SJW né Social Justice Warriors então Social Justice Warriors é quem é os politicamente correto basicamente ah é outro então Uh, é, uma, é uma terminologia que os caras usam lá. Mas o que, que acontece? Esse Ethan Van Civer, ele participou, é moderador, ou é um dos caras que criou, sei lá, do negócio chamado Comics Gate. Que é uma espécie de um fórum, eu acho. E meio que pegou muito essa galera de extrema-direita. E, e esse é um cara que é super de extrema-direita. Trampista na última, aquela coisa e tal. E... Eu também não sei a história inteira, tá? Vou falar só o que eu, o que eu ouvi. Sim. E aí esse cara, ele, ele fez uma editora, eu acho. Ou ele participou de alguma coisa, criou um selo, alguma coisa assim, um o personagem dele, que é um sapo lá. E, e o Jay Lee fez uma capa pra ele. Na ingenuidade. Entendeu? Sim. Foi publicada a capa e a galera... E aí aquela coisa que a gente tá falando assim, o cara... Fez um negocinho ali que não condiz com o, com o esperado, já cancelaram o J. Lee assim, ele nem sabia o que estava acontecendo, cara. Ah, então ele não é, ele não é de extrema direita, ele não é ligado a, a porra nenhuma, ele só foi contratado para fazer uma capa e fez. Nem sabia é, o que se tratava. Aí ah, foi associado a essa, essa chatice, esse negócio todo. É. Ah, entendi. Mas essa galera, por exemplo, eles não trabalham mais na Marvel na DC, né? É, então, acho que não. Essa galera foi banida de lá, né? Você Nossa. não acha estranho que você só falar a sua posição política, você pode ser demitido? Mas, cara, é que não é só um uma posição política, cara. Não, eu entendo, sim, nesse caso. Mas vamos dizer, e no caso do Trump lá? Quando Mas você, é a você mesma era coisa, Trump. Cara. Ah. Tu não acha que é a mesma coisa? É, ele copiou daqui, né? Não é como o se o Bolsonaro, cara fosse, né? ah, pô, eu, eu, eu fui cancelado da. Desceu da Marvel porque eu votei no Aécio. Ninguém foi cancelado. Mas pelo eu dizer, AS, eu a a galera de direita eles não acham que eles são vilões, né? Eles acham que eles estão por um bem, né? E que, por exemplo, a galera da esquerda são os vilões, né? Igual a galera da esquerda alimenta a ideia de que a galera de direita são os vilões, vamos dizer assim, né? Mas ninguém acha, né? A galera deve achar que eles estão do lado do bem, né? Eu acho que sim, cara, mas sei lá, os nazistas também achavam que estavam do lado do bem, né? Será? eles achavam, achavam, porra, é. é verdade, sim, mas assim o cara não, eles não acham que eles estão agindo, né? Eu acho que são pessoas às vezes mal informadas, né? Sim. Mas não são tipo maléficas às vezes que você merece banir ela dos segmentos das, das, das sociedades. Às vezes a pessoa está equivocada. Me Muito parece bem. assim o pensamento progressista de inclusão não, não parece ser anti bloqueio e cancelamento e mais Discussão e sei lá, algum tipo de Pode benevolência ser? no sentido, né? Eu entendo tudo que um foi abraço, feito Cássia. Tamo junto, casa guia. <laughs> Eu entendo tudo que esse cara fez e todo o governo horroroso que estava acontecendo e tal, mas às vezes, um, sabe, um. Às vezes o cara só falou, é, eu, eu prefiro esse, numa, numa coisa de desinformação, às vezes ele tá replicando alguma coisa. Eu acho que esse cara não merece o mesmo, é, sabe, um julgamento generalizado em torno de uma... De uma... É, eu concordo, até. Até certo ponto eu concordo Sim. contigo, eu acho. Mas eu também acho que, por exemplo, a gente também tem que aprender a separar umas coisas assim. A pessoa também tem que ser responsável pelo que ela fala. E às vezes, ser cancelado... É uma das consequências. Então não adianta nada. Você sabe, pô, vocês têm um podcast. A chance de eventualmente alguém falar uma merda inocentemente é grande, cara. É. Sabe? Sabe? É grande. E óbvio que vocês não são pessoas mal-intencionadas nem nada. Hum. Mas a proporção, mas vocês estão aqui sabendo desse risco, entende? Então óbvio que vocês vão se policiar de certa maneira. Porque não é uma mesa de bar, no final das contas. Verdade, não verdade, é só é um programa que está sendo transmitido não, tão... saca então eu acho que essa é a responsabilidade o cara pode se enganar mas foi é que nem o Neymar pegou esses dias e postou um negócio acho que é de apoio a Bolsonaro até né e e aí a galera deve ter caído em cima dele e ele porra ah, o pessoal fala de democracia mas agora uh, tão me estão can me cancelando e tal Cara, ele não perdeu o contrato do Paris Saint-Germain dele, ele vai pra Copa normalmente, ele só foi cri criticado. Isso aí faz parte, cara. É. Yeah. A galera às vezes confunde a crítica com o cancelamento, quando não é, na verdade, né? As pessoas só estão putas e criticando, mas efetivamente... Tem o a liberdade cara não... de criticar também, né? É, o cara não vai ser cancelado, né? É muito é. estranho, né, esse fenômeno... Eu acho, entendeu? Eu vou te falar. Eu falo, eu converso com você eu com vocês, mas eu não. Eu tô conversando assim baseado numa opinião que eu tenho, vamos uhum. dizer, sobre o que eu vejo, mas não é nada assim, né? Eu não brigaria por uma opinião. Eu só tô assim falando e ao mesmo tempo ouvindo que você tem que falar o que você, claro, é. É? e mudando às vezes o meu tipo de pensar. Eu não sei realmente. Eu falo assim, a ah, liberdade de expressão eu acho maneiro. Mas isso também é uma parada nova o que a gente está sendo apresentado, né? Tipo, em, com a liberdade de expressão, o que está claro. vindo, entendeu? Sabe? YouTubers e redes sociais, isso não vinha acompanhado da liberdade de expressão, do conceito de liberdade de expressão, ou mesmo do que foi transformado politicamente correto também, claro. na minha opinião, entendeu? Não, eu... Ele foi transformado pelas nossas condições atuais assim de pela pela que a gente está vivendo agora, mas esses conceitos já e as coisas eram, eram diferentes, se esticando, né? Então né? tá virando um pouco outra coisa os limites da própria liberdade de expressão e coisa, estão sendo realmente tão num, num novo contexto e a gente e aí que nem te falou antes, eu acho que tá bem certo. Cara, a gente tá, tá se deparando com algumas situações que a gente nunca viu antes. A gente vai ter que aprender a lidar com elas, sabe? Ah. É, como é que tu é na vida, assim? Tu é um cara tímido? Ou tu é um cara um rabugento, elétrico? Talvez. Rabugento? <laughs> Qual é o teu signo? Só de curiosidade. Sagitário. Sagitário, eu não sei nada. Direito. Mas é... É, é. eu sei que o Marco Antônio é sagitário, nosso mestre do RPG. É. Porque eu vou te dizer, o, o ser desenhista é uma parada que, né? Pode te transformar um pouco num, numa pessoa mais reclusa. né? Eu tinha né? é, introspectiva, você fica muito no seu mundo, né? Isso, você é sim. casado? Sou, sou casado. E a sua mulher vê você trabalhando? Ela dá dica ou você meio que fica sozinho no teu mundo, assim? Ou ela... Não, cara, eu, eu trabalho num estúdio, né? Então eu não trabalho em casa, o que já é uma coisa eu boa. Eu conheci a sua esposa. Conheceu, na, ah, festa, então, na festa. É, é. Conheci, conheci. E a gente. Então, eu não. Como eu não fico em casa, eu acho que é, é, é bom para mim esse. É, ajuda a socializar um pouco, porque eu vou, trabalho com outras pessoas. Sabe? tem que sair de casa, botar uma roupa e ir pra lá, não sei o que, voltar. Regra um pouco o meu dia, né? Nessa coisa de eu tenho meu horário de trabalho, que é quando eu tô lá. Mas quando eu tô em casa, eu tô em casa. Quando eu trabalhava em casa, era muito complicado. Porque eu ficava o dia inteiro em função do trabalho. E me sentindo culpado por não estar tá conseguindo fazer as coisas, entende? Sim. É... Então, eu não acho que eu sou uma pessoa exatamente introspectiva. Mas eu não sou. Mas que nem eu tava falando antes também, eu não sou muito sociável. Então eu tenho meu, minha bolha, ela é bem confortável tá tudo bem. Que que cê, por que você acha que você não é sociável? Bastante. O que, que, que é porque acontece? Eu não, eu não curto, eu não tenho esse interesse. Eu não, tipo, show é um negócio que eu não gosto. Não vou em show. Meus amigos gostam e tal. Eu Nossa, nunca vou. Nossa, eu fui no festival agora no vai, fim de semana, meu Deus, cara. Nunca mais, nunca mais vou no festival, cara. Né? Festival, festival é uma coisa né? jovem, né, também. Porra, não dá, cara. E a galera é. nem canta as músicas mais, você percebeu? Tipo, for... Travis Scott toca 40 segundos de cada música, daí tem a explosão, um som de águia, e ele fica falando por 20 minutos, toca mais 40 segundos, isso é um show agora. Maneiro, hein? <laughs> Às vezes você não tem uma sensação quando você encontra certas pessoas, se fala, não vale a pena ficar conversando. Demais. Né? Tipo, não, não tem nada contra essa pessoa, mas... Ficar aqui falando pra quê com Cansa, esse cara, né? né? Tipo, sabe? Às vezes é um meio social, entendeu? Yeah. Tipo, eu não vou gastar meu cérebro aqui, sei lá, ou gastar minha, minha Às vezes eu tenho um desestímulo geral, social, assim, entendeu? É uma espécie de fobia social. Não existe um termo para isso, né? Mas eu tenho muito. Porque basta eu botar o pé na rua, às vezes, num dia movimentado, normal de semana, num horário comercial, tudo começa a me irritar. Cara, mas eu tenho isso aí muito também, cara. Cara, todas as pessoas começam a me irritar. Eu não aguento mais, assim, sabe? Cara, vamos fazer terapia. Eu tenho faz muitos, bem. muito muito isso aí. É também. isso, mas é eu isso. Tinha, um... Eu tinha isso também, mas é faz terapia e medita, é a ajuda terapia mesmo. Isso é um sintoma é. Da, da nossa sociedade. A gente está com falta de paciência pra tudo, entendeu, cara? Não tem mais. Isso está refletindo quando a gente anda na rua, entendeu? Tudo é rápido. Você pega um celular, é rápido, você é. vê rápido. Uhum. E aí você vê um monte de gente demorando pra fazer tudo. Eu, às <laughs> vezes, eu não, eu não aguento, cara. Assim, nem o às vezes eu aguento mais a espera, Sim. entendeu? É tipo, caralho, tudo tem que as coisas materiais, o mundo material tem que acompanhar o ritmo do mundo virtual mais ou menos, entendeu, cara? Não tem cabimento você, uma criança ficar jogando PlayStation 5 no celular e aí na escola ela tem uma, uma educação arcaica. Ela, ela assimila a informação de um jeito que é, é totalmente anti o que ela tá acostumada a assimilar a informação. Como é que você quer que a criança se interesse, se interesse realmente ah, não, pelo não colégio. Não tem como competir, né, cara? Eu concordo, concordo. Não é, mesmo. um pouco assim, né, cara? Eu sei que ass... Mas eu acho também que essa coisa do, do, do celular e do imediatismo que a gente tá tendo agora, ele é bem nocivo também, cara. Não, é nocivo. Não é só... Mas... Eu, claro que tem coisas... Eu também acho que a educação, por exemplo, tem que ser mais interessante, óbvio, né? Por exemplo. Mas, mas eu também acho que seria importante a gente aprender a, a dar uma... Uma relaxada, sabe? É. Porque, pô, eu... era aquilo, cara. A gente via TV quando era moleque, via comercial, tava tudo certo. Assistiu, pegava o filme do meio, tava tudo certo. Era de é, boa, sabe? Eu lembro, você ligava na TV, você via o filme do meio. Hoje né? em dia, pô, vai olhar um YouTube, tem uma propaganda, tu já começa a coçar, né? Troca. A é. pessoa já começa a demorar um pouquinho para começar a falar, tu já, ah, foda-se. <laughs> Eu e doida, nós tem que ver a série desde o começo, aquela é. Eles colocam e se mexem no celular, você perde um monte de é. cena. É, hum, é não faz a mesma se... diferença. É. Você já, eu já fico sem paciência quando é. a, aquela música que demora pra começar. Eu já falo, morreu, acabou. Pra é, você. tipo, eu... eu já falo, você não vai. Quando of... fica aquele silêncio antes de começar a música, eu falo, tchau. Falta não, de paciência total, logo. né, cara? Você não, não tem que fazer alguma coisa, não? Pra tua mão? De exercício, tu diz? E é, pra você não ficar, tipo, com uma, uma... Ah, eu deveria, um né? Deveria fazer pilates, mas não faço não. Não, não mas eu tô dizendo assim, você não... Você não exercício não. mão mesmo. Se você fica mesmo. com a mão, a mão muito tempo assim, você não fica com alguma coisa? Ah, fico. Já teve tendinite, tendinite, sim? Eu tenho um pouco de tendinite, uh -huh. na verdade. Mas ela vem de postura, porque eu desenho uma postura... Eu sou canhoto, né? Desenho uma postura que é bizonha, assim. O desenho parece um gollum na mesa. <laughs> é, e aí, claro, que agora ficando velho, o negócio tá começando a pegar no pescoço. Por isso que eu tinha que fazer pilates pra... Mas você Opa. me contou que você estava fazendo, eu lembro. disso. Você me contou na festa que você estava fazendo um negócio é Diferença, você Estava desenhando em pé agora. Ah, então tem vezes que eu desenho em pé. Que mais quando eu fico em casa, né? Que aí eu tenho uma bancada lá. Eu boto, o iPad ali, fico de pezinho é bom. Alivia bastante. Aqui é. Como é, que você, como é que você pode? Como é que você consegue, por exemplo, uma splash page daquela, uhum. dividida em duas. Você faz isso no iPad? No faz próprio iPad? No iPad. Uhum. Mas aí, como, como que você desenha um painel naquele, espa, naquele quadradinho? Você não precisa, você não precisa visualizar a coisa maior, vamos dizer. Às vezes eu vejo os caras desenhando naquele, Tipo, um, eu ficava com uma e falava, cara, como, como é que você consegue essa folha de papel? que Sim. tinha aquela marcação uhum. assim azul e alguma coisa delineando eu falava cara como é que, como é que eu consigo essa folha uhum. de papel né que os caras usam para desenhar cara mandam, né? os cara manda essas ah coisas. eles mandam né é, eu, eu mas eu pensava isso sabe? caralho que o dia eu me lembro que a primeira vez que o primeiro trabalho que eu fui fazer para descer eu recebi o... as folhas assim eu tipo cara posso errar é. <laughs> é, eu ficava imaginando isso se o cara o arte finalista ele erra a mão rapidinho e ele, sei lá. É, um arte -finalista, é, um, é um O cara tá difícil. passando a tinta, né, no seu lápis, vamos dizer que é isso que eu acho, a tinta preta. E aí o cara tá com uma obra, uma página original sua. E aí, naquele papelzão. E aí ele, sei lá, fez merda. É, faz uma merda e a cara, o, que que é, não tem, o que que acontece ah, nesse se, caso? Quando cara? é uma coisa pequena dá para hum. corrigir, né? Hum. Quando é um, mas derrubou a tinta em cima da página, tem que fazer outra, e aconteceu alguma vez com vocês? Comigo? É que eu não trabalho com arte finalista, né? Eu sempre, eu mesmo finalizo Você arte finaliza? Sim, sim. Mas de... quando você começou a ficar digital? Desde sempre. Desde sempre? Nunca trabalhei com arte finalista. Mas ah, não, o triplo do trabalho? Ou você já, você já desenha arte finalizando? É. Ah. Eu já... Eu tenho um desenho, eu não faço um lápis muito bem definido. É muito muito solto. Então eu já meio que... É... Meu estilo já meio que... Ele começou a ser, ficar mais gestual até, porque eu vou direto pra arte final, entendeu? Então eu desenho em cima de um esboço, não é de um... Você muda os estilos um pouco também, Um né? pouquinho. Já percebi, naquele do... esse do... Do Miller, aquele uhum. do Prodigy. está uhum. diferente um pouco o seu estilo ali, né? Tá mais dinâmico, né? É, ali foi mais ou menos quando eu comecei a fazer digital. O Huck ainda é manual. É... Uhum. Fiz na... desenho papel mesmo, né? Aí eu acho que esse processo também de mudar de ferramenta já deu uma certa. mudou um pouco meu desenho nisso aí. Todo mundo está indo para o iPad, né? Eu acho, cara. É, deixa eu só te. desculpa. Deixa eu só te perguntar. Como é, como, é, como, é, como é que você. como é que você faz um teste para entrar na Marvel como desenhista ou na DC? Como que isso acontece? Você já tinha algum trabalho publicado eles viram? Sim. Então, que eu fi, foi quando eu, eu, eu consegui... Pra, eu já, meu primeiro... Primeira editora que eu trabalhei foi uma editora egípcia. Né? De um Na verdade, de um cara egípcio. A editora era... Acho que era americana, não sei. Uhum. Mas então tinha umas publicaçõezinhas lá, que eram umas merda mas enfim. Tava lá, impresso mas que, que, que e tal. Tipo que, que tipo Super-herói. É? Uhum. Ah, cara. Só que é super-herói do Oriente Médio. Uhum. Era uma... Eles têm umas versões lá próprias? Era né? total uma versão. Se assim, eu fazer o, o Conan. Uhum. Aí, enfim, levei. Aí eu fui para San Diego, né? Uh, consegui largar em umas editoras Aí eu comecei a trabalhar na Boom, que é aquela uhum. um editora que agora tá grande, né? Mas na época recente eu tinha começado. Uhum. Aí peguei, peguei dois trabalhos lá. Mais uma publicaçãozinha. Aí quando eu consegui chegar na DC, eu acabei falando com arelo que era o editor, o diretor de arte na época. Falei com ele, mostrei, deixei umas, umas cópias lá que eu tinha e os caras curtiram. Me chamaram pra fazer o besouro azul. E foi quando eu entrei na DC mesmo. Ah, só que aí, você começou pela DC? Comecei pela DC. Como é, que faz, como é que rola essa transição? Você tá na DC e alguém da Marvel te chama? Porque essa galera sempre é, circula cara, de editora hum... para editora. A menos que tu tenha um contrato de exclusividade, o que hoje em dia é muito raro, nem, nem existe mais tanto. Na época que eu entrei até era mais comum. É... Eu posso trabalhar para quem eu quiser. É um freelancer, entendeu? Então, geralmente eu trabalho com a DC porque eu tenho mais afinidade. Afinidade, não, mas assim, eu conheço mais a galera da DC, já sou mais da casa, vamos dizer. A Marvel, eu fiz muito pouca coisa. Tirando capas, assim, eu fiz umas duas histórias curtinhas, sabe? Okay. É... Às vezes muita gente pergunta assim, ah, pô, mas é porque tu gosta mais da DC. Não tem nada a ver com isso. Entendi. Sabe? É só oportunidades que vão aparecendo, tu vai ficando. Parecia que a DC era mais é mais queriam as coisas mais certinhas e a Marvel era mais esculhambada uma época e parece que a DC era mais todo mais certa tem que entregar tudo certo tudo certinho e a Marvel ah, tinha um cara, ar meio de mais eu não sei agora né eu acho tudo meio igual cara e também tem muita dança de cadeiras assim sabe o editor que trabalhava Que nem eu falei a Kate Kubert a, a neta lá ah. do cara ela trabalhava no eu conheci ela numa depois foi para outra sabe rola uhum. muita troca então Meio que tá trabalhando quase sempre com as mesmas pessoas, saca? Entendi. E é meio através desses contatos que surgem as oportunidades. Cara, pô, o meu editor do Vampiro Americano, o Mark Doyle, agora ele foi pra, pra IDW, né? Uhum. Também, pô, me convidou pra fazer umas capas. Estou fazendo umas capas muito mais por ele, porque é uma galera legal que eu gosto de trabalhar, do que pela IDW ou até pelo projeto, entendeu? Uhum. E aquele negócio de comissão, dá dinheiro isso? Dá uma grana. Dá uma grana? A galera pede assim? É, em eventos eu faço só, né? Você não atende pedido pela internet, alguém te não. manda um ADM, fala, cara. O que eu faço antes de ir pra um evento, eu abro uma pré-lista, quando dá. E aí, se eu tenho um tempo antes, eu produzo em casa, levo pro evento e entrego pessoalmente. Mas eu não envio porque, cara, dá muito problema de extraviar. Hum... Já aconteceu muitas vezes. Ah, que merda. Aí... Você vai pra um evento agora, né? Sim. Qual que é? O Top Bubble na. Em Leeds, na Inglaterra. Pô, irado. Aí, esse é um que eu quero fazer... Fazer uns desenhos lá. Quando que você vai pra lá? Tô indo... Amanhã. Pô, irado. Onde é que é esse lugar? Leeds. Inglaterra. Na Inglaterra. Porra, que mais irado, três horas hein? de Londres, mais ou menos. Isso é um evento de quadrinho lá? É um puta evento que tem lá. Tipo uma P, Comic Con? Não, é menor e, e um pouco... E um, tem um perfil um pouco diferente. Ela é mais um festival, assim... Agora eu não sei nem muito como é que tá, pra ser bem honesto. Eu fui já em 2013. Uhum. Era bem menor na época, né? Agora eu acho que talvez talvez esteja grandão. Você gosta de festivais? Então, essa parada de fobia social é bizarra, porque ela acontece pra algumas coisas e outras não. Sim, entendi. Evento eu gosto. E o que, que você faz de hobby? Quais são os seus hobbies, assim, quando você não tá desenhando? Putz, cara. toma quanto do seu tempo? Vamos dizer assim, quando você tá trabalhando num negócio, num título mensal. Quanto toma do seu tempo por dia desenho, o desenho? Cara, eu tenho uma rotina muito de, de trabalhador normal, assim. de Vou de manhã pro estúdio, chego lá umas nove, trabalho até umas seis, sete. Entendi. Isso aí. Bem, bem tranquilo, assim. Mas você não tem que praticar todo dia um pouco? Mesmo se não Fazer tiver de e praticar, né? Não, mas se você não tiver nada rolando, assim... Não. Você não fica, às vezes, fazendo alguns estudos, não leva um caderninho para algum lugar e... Ele já é um profissional. Não, mas lembro, não é por tem isso Tem muita que... gente que faz isso <laughs> mesmo, mesmo, Tem, um tem. Tem um monte de gente que curte desenhar, assim... É, de... tipo, leva um caderninho... Eu mesmo. nunca gostei, cara. Eu não consigo muito desenhar sem ter uma... Objetivo, assim. Saca? Entendi. Eu tenho que ter um roteiro, tenho que uhum. saber o que que eu... Tem, tem que ter uma finalidade. Fazer... Sim, só por fazer. Por, é. E não é nem que eu não curto, mas é... Eu, eu gosto de desenhar. Uhum. Mas não é uma parada que eu... Sei lá, aquela galera que vai pra um parque fica... Sabe? Eu Entendi. não consigo fazer isso aí, cara. Sabe você não desenha sozinho o Batman transando com alguém, sei lá? <laughs> só pra se ver o é? Só de brincadeira. O quem assim, será que ver? já fez sei isso? Lá. É. Ou, sei lá, algum personagem, Do... fazer uma só de brincadeira, assim, não? Não. Olha, que doideira. Mas no colégio você não gostava de ficar você desenhando? Você o Não, assim, mas... Às vezes, <laughs> às vezes eu desenhava uma, uma mulher, uma personagem que eu gostava pelada, assim, quando... Eu tava só pra, sei lá, Mulher Maravilha pelada. Às vezes eu... Tudo bem. Fa fazia não, isso. Não, eu... Nenhum mal nisso, cara. <laughs> ah, claro, no colégio eu curtia <laughs> desenhar e era diferente, né? Mas quando você sentiu que você tava... Você falou, eu, tô, eu sou um desidão, eu tô preparado para enfrentar esse mercado. Ah, quando eu peguei esses trabalhos aí de, dos egípcios. Mas né? antes de pegar o trabalho, você já sentiu que você tava. Cara, então é bizarro num porque... No nível de, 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 desses, dos caras? Ou era uma coisa que você falou, ah, vou fazer porque é o meu trabalho? Mais ou menos, cara. Eu, Quando era novão, assim, devia ter uns 17 anos, eu comecei a dar aula de desenho. Uhum. Péssima ideia, porque eu devia ser o um péssimo professor. Mas aquilo foi legal porque eu meio que me obriguei a aprender para poder não passar uma vergonha ali. né? Uh, então ali foi uma época, isso foi sei lá, final dos, dos 90 ali. É, que eu comecei a praticar muito sério o negócio de desenhar. Então eu começava a desenhar, fazia fanzine, impresso em xerox, essas coisas. É, e aí, logo depois, mas foi aí por 2002, 2003, que eu comecei a trabalhar. Aí eu fazia ilustração, largava na internet, em outro lugar, devia na arte, essas paradas. E aí rolou de começar a trabalhar pros, pros egípcios. Okay. Então, mas como que rolou assim? O... Então, o cara viu esses devia na arte, assim, é? achou legal. Achou na internet, é, eu gostei. Entendi. E chamou. Deideira, aí, né? aí. Mas você já tinha vontade de ser desenhista? Claro, não. Era isso que você queria fazer? Sim, sim. Desenhar, sempre. Eu sempre curti desenhar desde criança mesmo, assim. É... Você não criava tipo as suas próprias histórias, os personagens, os super heróis não, né? um, muito criança, não. Mas aí quando é que você lembra que tinha aquela revista Herói? Você lembra essa revista Herói, Herói claro. a própria Wizards e tal? Foi ali que eu, eu quando começou a sair essas revistas, eu vi que tinha brasileiros que faziam isso. Eu não tinha a menor ideia. Eu achava que era completamente impossível poder desenhar pra Marvel, sabe? Sim. Aí, Roger Cruz, o Deodato, Marcelo Campos, esses caras estavam fazendo. Eu, porra, então dá. Aí tu vai tentando entender como é que os caras faziam, né? E aí, nesse momento, eu, eu, tipo, tá, beleza. Se eles conseguem, eu também vou ter que conseguir, né? Entendi. E... E aí também conheci uma galera que fazia, fiz curso, conheci uma. conheci outro, outra gurizada ali que tava também. Você fez curso de desenho? Fiz, fiz... Muda? Muda sua, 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 sua habilidade a cara... mesmo? Ou é uma coisa que não muda muito? Se você, ou você eu te tem assim, ou você eu não, não acho tem que eu, eu não acho que eu passei a desenhar melhor. Mas foi legal porque eu, eu acho que eu entendi que. Meio aquilo, pô, eu descobri que se desenhava numa folha grande, por exemplo. Então, tecnicalidades do processo hum. foi, foi legal, eu aprendi ali, entendeu? Mas sombra você aprendeu ali? Como usar as sombras? Ah, eu acho que. É... No curso ou na vida? Como é que. Como é, eu nunca. Eu nunca isso, pra mim, isso é a maior. Não, é... Eu devo ter tido alguma aula disso, com certeza. Mas como é, como é que você sabe direito como usar as sombras? assim? Porque é muito. Você, usa, você vê intuitivamente, você usa, você sabe que a luz está batendo aqui, você tem que botar todo sombreado para aquele lado. Como é que funciona? Isso Para mim sempre me, me deixou assim. Como é que os caras. Cada um usa o sombreado de um jeito, né? Pe é específico, Exatamente. Né? Tu, tem, né? tu tem maneiras de resolver graficamente isso, né? Então pode ser, por exemplo, uma cor chapada, tipo Sin City. Tu não Sim. vai ver as churinhas. Tu vai ver o preto ou o branco, que é o alto contraste ali. Eu acho foda. O Lee já faz tudo com. Usa sombra, mas Usa, veja, né? usa tem sombra. É haschura, né? Ah, ele usa achura. Tem Não, gente mas... que usa linha pura, tipo Moebius, sabe? É, então vão ter várias, vários graficamente vai ter várias maneiras de resolver esse, esse essas sombra ou volume, coisas assim, né? É, mas sim, cara, existe uma lógica, né, por se tu tem um ponto de luz, tu tem que imaginar isso, como isso vai refletir, como isso vai vai desenhar as formas do teu rosto, por exemplo. Se tu tem dois pontos de luz, tu tem que considerar isso. Você usa Sabe? aquele ponto, você faz aquele ponto e faz um monte de... Perspectiva? É, para você saber como é que Sim. faz. Essas técnicas, realmente, as pessoas usam? Usam. Ou é uma coisa, às vezes, meio inata? Porque eu me lembro, o Roger Cruz, por exemplo e o Rob Lef, Le, Life uhum. é, eles nunca fizeram curso nenhum, mas foi sempre intuitivo, pelo que eu sei, né? Uhum. Foi sempre uma coisa meio de copiar e é, copiar assim... e fazer intuitivo a parada que para mim é assim a parada é assim. Mas a intuição assim. junto eu acho. Eu só... Mas só que também tem técnica, então a, a, a parada acontece quando tu meio que, ah beleza, a técnica é essa, a intuição é essa e tu meio que consegue talvez juntar as duas coisas assim. Não é... Alguém com só muita intuição, provavelmente vai fazer uma perspectiva merda. Tem um prédio torto. Entendi. O, quem tinha muito erro de anatomia, erro de perspectiva, era o McFarlane. Muito, uh, muito, muito. Demais. Muito. Mas ele era, era bom... Os painéis, assim, compensava né? Quando você via um erro, compensava, porque, é. porra, o resto era... Às vezes o painel do Homem-Aranha, né? Era com aquelas teias e tal. Meio que, meio que você não reparava... Eu cara dava uma trucagem, né? É, mas então é isso aí é uma parada que eu acho que é mais interessante sobre quadrinhos do que tá certo. Não precisa tá certo, precisa parecer certo, precisa parecer interessante. Sim. Sabe? Então ninguém vai ficar ali se eu for fazer uma luz e sombra aqui nessa xícara. Eu não não, não tem que fazer uma foto disso. Tem uhum. que fazer uma imagem interessante. Então se eu errar, se eu inventar, foda-se. Importa é que fique legal. Entendi. Sabe? E o McFarlane fazia isso. Ele também errava demais. É. Mas era interessante pra caralho o desenho dele. Na época era muito diferente. Sabe? Liefeld também, né? É. Liefeld eu sempre achei ruim, mas... <laughs> o Liefeld ele não... Sei lá. Liefeld é. eu não sei também. Cara. Mas entendo Sim. também que tem um apelo, né? A galera gosta. É. É. Ele é muito um filho dos anos 90 mesmo, né? Nossa. Aquele estilo de arte dele, né? Ele é um, ele é um filhão dos anos 90 muito. mesmo, assim. Aqueles figuras exageradas, super grandes E são só painéis Praticamente, né é. Não tem um fundo Não tem um nada tem... Para mim isso é muito importante, né cara? Quando você só desenhar A pessoa, maneira, tudo bem Mas o, o ambiente para me capturar o um ambiente da parada para mim é o É, o, é, o, é a, a parada mais sinistra assim, né? é, O que eu acho mais foda Assim, de quadrinho, é que a verdade é que eu não acho nem que o desenho é a parada mais importante ali também. Depende do quadrinho, né? Depende, mas é que eu acho que o, o, o que define se o quadrinho é bom é se a história é bem contada ou não. E é isso aí. Mas é um, é um meio visual mais, né? Você tem, que, você tem que, porra, o desenho tem que te. É. Tem que te pegar um pouco, né? Não? Cla não, com, cer <laughs> com certeza sim. Ele é. Ele uhum. é o que te pega, o que te fisga ali mesmo, mas assim não adianta nada. Eu, eu acho completamente desinteressante pegar um estilo do caralho de alguém. Começa a ler o quadrinho, tu vê que é aquela história que tu se perde na narrativa, que tu não sabe para onde que tu Sim. vai, que aí tem os quadros embaralhados, às vezes o desenho é muito bem feito, Grant mas Morrison. como quadrinho é uma bosta. Sim. Aí ah, eu não eu me perco, perco o interesse de ler aquela parada, sabe? Não. Você não gosta de nada do Grant Morrison. Gosto de várias coisas, ah, tá. ele é genial, mas muitas vezes ele tem, tem isso. Nos é, quadrinhos eu... dele, você acabou de falar. Mas eu acho que tem umas coisas que. Por exemplo, aquele. Vocês já leram aquele We Tree, que é do Quiteley, inclusive. Desse eu não vi, não vi. Tem umas espermato... É do canal isso aí, cara. O que é esse? É eu... um dos bichinhos. Eu... Que tem um cachorro. Um cachorro, essa um é barrio, demais, é um especial, né? É um especial. Eu li um outro um que, um que ele coelho. fez com o Quietly, que era do. De um cara fartão lá. flex era... mental. É, Essa é. era bem Legal doido. Isso aí era bem, né? Faz tempo que eu li. Era bem doido. Mas assim. eu acho. Então, eles é. também. Eles fazem umas experimentações uhum. que eu acho do caralho. Mas eu não me perco lendo aquilo. Uhum. Aí, às vezes, eu me lembro, por exemplo, anos 90, é que eu tô usando os anos 90, né? Mas... Não, é normal. Mas. Mas eu acho assim, às vezes era só, tipo, é, quadro feito de sangue, tudo era uma grande explosão, uma maçaroca. Vai olhar aquela página, puta que pariu, uma página. O desenho pode ser legal, mas a página é uma merda, sabe? Uhum. Sim. Não conduz, não leva que, nada, você gosta pra caralho de quadrinhos, assim, de álbuns que você. Ou livros que você curte pra caralho, assim, só de. Ah, cara, é. Eu sou muito veião, assim, Sin de... uhum. City, eu acho foda. -City é foda. É, Miller eu acho foda. Uhum. O... É Deixa... tudo que ele fez naquela época ali, né? Ronin, é, cara, tudo é bom, acho... né, cara? Pra mim é muito. Uma... Uma parada que me pegou muito, sim. E é, é. quadrinho de homem mesmo, né? <laughs> ele é, ele. Mas ele faz esse quadrinho muito, muito heterotop mesmo, né? É, mas não sei, cara. É difícil até. Uma, é que tem umas paradas que nem só quadrinho eu gosto também. Por exemplo, é, tá ligado Norman Rockwell, que é um pintor? Sim. sim um cara que não, fazia umas eu, capas de sete ligado, três, mas que, eu não vi muita coisa pintor dele. Pintor da antiga. Uhum. Eu acho muito foda. Aham. Uhum. E é um cara que, que, que o trampo dele influenciou meu quadrinho. Embora eu não esteja nem perto de estar tá aos pés dele ali, que é uma pintura incrível, mas ele tem uma parada de gestual dos das figuras que ele faz, de, de ser quase até um pouco cartoon, mas é realista pra caralho. Uhum. E essa qualidade é um negócio que eu tento, ao máximo que eu posso, botar no meu trampo, sabe? Do meu jeito. Uhum. É, misturei isso com Miller, misturei isso. Eisner, eu acho que. Embora eu acho foda, eu não, não, não posso dizer que é uma puta influência, assim. É, não sei, cara. Mas não, não só como influência, mas coisas, tipo assim, uns livros de quadrinhos que você fala, porra, eu curto muito isso ah. aqui. Pois é. <laughs> é. Todos esses clássicos eu acho bom, cara. Acho é, que... que eu faço, são muito é, bons, é, galera. É, eu. Mas eu não li muito quadrinho, não, cara. É. Quem são os artistas que você acha que, que são irados agora, contemporâneos, assim, tipo Jim Lee? Você gosta? Eu acho que, sim, não é muito mais algo que me pega. Eu acho um estilo muito muito datado, vamos dizer. Mas eu acho ele muito, muito bom desenhista. Mas ele se atualizou, vai. Ele se deu uma atualizada. Ele, ele, se, ele, se, ele não ficou perdido no, no tempo, né? Não, não acho que ficou perdido no tempo. Só que ele faz um tipo, um tipo de quadrinho que não me interessa. Sim. Mas eu acho que ele é ótimo para esse tipo de quadrinho, tá ligado? Ele é chefe da DC? Ele é. Ele é o chefe da DC? Ele é, ele um, é um dos chefes, chefes da já. DC. Uhum. Doideira, hein? O ele cara é pegou esse cargo, hein? De um dos chefes da DC. Os quadrinhos dele eu imagino que devem vender... Muito ainda? Não sei. Porra, muito. O Gilly é uma máquina de fazer dinheiro, cara. É impressionante. Caramba, hein? Que doideira o... é tô... agora me fugiu. Tem uma menina brasileira, a Bilk Zevali, que eu acho foda. Uhum. Essa um. Tô e ela fora foi, que ela faz? Foi... Ela tava fazendo alguma coisa do Sandman, uhum. meio recente. Tava fazendo. É... Supergirl, alguma coisa com Tom King até. É, ela tem um trampo muito bonito Muito, muito, muito Gary Frank é bom Gary Frank é muito bom Esse é um cara que eu acho que melhorou muito também Eu achava ele Sempre foi muito bom desenhista, né? Mas o desenho dele parece que Também deu uma destravada nos últimos tempos Que eu acho que tá muito foda, cara Ficou mais é... Ficou mais perfeito o desenho dele, é, assim, né? Ficou cinemático, Mais detalhista, assim, também, né? cinemático, né? Silvestre Mark Gosto Mark Silvestre Gosto, cara, eu gosto Parou um pouco, né? Nunca mais vi um Silvestre Agora né? acabou de sair um Batman dele ah, é? Uhum. Ah, ele deu uma voltada então. Volto, né? mas estava fazendo há milênios já também. E você assiste os filmes de super-herói? Você tá bem, você numa... é... é dos heróis, né? Não sou, cara. Eu, eu assisto. Acabo assistindo, mas todo mundo assiste, né? Não, mas. Mas, mas eu não piro em filme de super-herói mais. Entendi. No início eu gostava, mas é que agora tem tanto que cansa um pouco, né? O que você que gosta de assistir, então? Mais ou menos. Ah, eu vejo muito filme, eu vejo muita série. Minha mulher, ela, ela adora aquelas paradas de crime, tá ligado? Sei. De yeah. documentário true crime. de crime. É, yeah, True Crime. Que chama. E aí, agora eu tô começando a gostar mesmo. também. É, eu também assisto eu direto. Ah, caralho. Você assistiu algum aí, recentemente, maneiro? Car, eu... Jeffrey Dahmer, você viu esse, esse? eu ainda não vi, ela tava vendo. Eu vi um que eu achei muito bom de... Você já viram aquele Untold, The Untold, eu acho o no... nome? Não, não. São, são meio que uns... metragens assim... Uh -huh. Contando histórias de crimes é, que rolaram no ah, âmbito pô. esportivo. Ah, no esportivo. É. No esportivo. Então, tem um episódio lá que aconteceu num jogo de basquete, uma puta rivalidade, acho que de 2003, uma coisa assim. Culminou numa pancadaria generalizada no estádio do bagulho. Cara... De um jogo lá. Aí tem um outro que... Mas isso morreram, gente? Morreram pessoas? Não sei se morreu, mas talvez, eu não lembro agora. O... tem outro que é que é um mafiosão lá que é meio um, um dos caras que inspirou o... os Sopranos que o cara é tipo um magnata do lixo de Nova York e Nova Jersey assim ah magnata do lixo do lixo ele é o cara que recolhia o lixo e tal cuidava dessa parte de limpeza <laughs> e ele era um mafiosão e aí o filho dele era pirado em hockey e esse cara era tão rico que ele comprou um time de hockey de presente pro filho Caraca. e aí mostra como o filho que era um Playboy, começou a administrar de um jeito completamente mafioso <laughs> o time e mudou até a. Era o time de segunda divisão, assim. E mudou até como é que a própria divisão funcionava, assim. Então, uma história meio maluca, assim. Eu achei muito foda, cara. Esses foi os últimos que eu vi. Eu não vi todos ainda. <coughs> Deixa eu perguntar um negócio. Você lê mais no digital ou no. No. No, no, no físico? No papel, cara. Você não gosta de ler no digital? No iPad? Não tenho hábito, cara. Não é... Só não tem instalado as coisas, nem nada. Mais prático, né? Você não... Mas isso é uma outra coisa que até na pandemia também dificultou muito, assim, de concentração para leitura. diminui muito. É? É. Eu Vocês acho... leem mais hoje em dia, assim? Não, cara. Assim, ah, eu não sei, esse sentiram ano... Sentiram afetar, assim? Esse ano, eu... do medo do... Meio do ano passado pra cá, cara, acho que eu tô fazendo tanta coisa que eu não tô mais conseguindo parar e ler mesmo, hum, assim, cara. É. Eu tô lendo um livro, um livro do karma McCarthy já faz meses, já deve fazer uns cinco meses eu leio, tipo, duas páginas, sabe é. assim? Tipo, é foda, cara. Eu comecei a ler, um pouquinho antes de começar a pandemia, aquele... É, como é que é o nome daquele livro? É Cavalier in Clay, talvez? Que é tipo uma espécie de Um... um é meio a história dos caras que criaram o super-homem, só que ah, diferente, eles criaram o escapista uh -huh. que até tem um quadrinho, né, e tal e eu comecei a ler, assim, e eu, pô, um tema que me interessa, eu acho uhum. do caralho essa parada, né também, tipo é, um, tem, que eu, eu um que eu devorei, assim, foi o que a Veneta lançou, a Vida Deriva lá, sabe, o mangá, é um mangá em duas Não. edições, pô, esse é bom. bom de bom demais, cara, eu li tipo, é tipo dois, duas edições de, sei lá, 300 páginas, assim eu li, tipo, em três dias, assim, sabe? Tipo assim, foi, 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 foi. Mas é difícil pegar esse ritmo, assim, né, cara? Porra! Que Ver filme, ajuda. tudo tudo é. tá mais difícil, assim, agora é. também. Mas o que me ajuda é condensar tudo numa única sistema. Por exemplo, você olha... Apple. É. Você olha pra mais pra onde? É. Pro teu celular, pro iPad. para onde é. você mais olha? Então, quando você for fazer uma ação dessa, que não necessariamente você tem que se acostumar, que não é divertida... Olha para a coisa que você está passando mais tempo olhando. Uhum. Ou o seu celular, ou a sua coisa. E eles oferecem automaticamente medidores automáticos, né? De quanto tempo você leu. Ah, ou... é. E aí você quer completar aquilo, né? Vira um joguinho. É, vira uma coisa meio tipo como os exercícios, como a outra coisa. E aí tudo fica condensado é. numa única coisa. Isso me ajuda, Transforma me ajudou bastante. Você a sua saber... vida num joguinho, cara. É isso que você precisa, se você é. quiser a gente ler. Você virou o nosso próprio Tamagotchi. Não, mas assim, umas coisas que eu comecei a implementar, mas não levei pra frente, assim, era tipo, sair de manhã pra tomar café sem o celular, com o livro. E Sim. Ficar, sabe? Porque senão você pega isso aí, você vai. Isso que é. WhatsApp, vamos implementar isso, pelo amor de Deus, cara. uma. Aba de trabalho, de amizade. de... Puta, vai... isso seria maneiro, É perigoso, hein? né? Porque rola muito esse negócio de mandar mensagem errada, né? É. De... Não, não, E assim. Você vai ver, você uma... abre o WhatsApp, você fala, porra, preciso responder minha mãe, sei lá. Daí tem tipo 200 uh -huh. coisas de trabalho, tipo coisa de. Ah, você ah, fala, porra, cara... Eu vivo mandando bagulho é. de trabalho para um grupo do condomínio, ah. coisa assim, ou vice-versa. É, tipo... é, né? Mas tu é um entusiasta das inovações tecnológicas? Não, tanto. É legal, cara. Sim, eu, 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 eu uso. Mas eu não sou um cara que pira em tecnologia. O, o iPad então. meio que revolucionou pros desenhistas, é, eu acho. Pra assim, mim isso aí foi foda. Eu sinto que todo mundo foi pro iPad, sim. Todo mundo que era resistente, que era do papel mesmo, que acabou indo pro iPad. É, antes eu usava Cintiq, né? Uhum. Mas eu usava muito para colorir. Então eu desenhava no papel, aí tinha o processo de escanear, aquela coisa toda, e eu usava muito para colorir. Agora que eu desenho direto no iPad, eu faço tudo ali, até cor e tal. É, o Amilcar também, assim, que ele sempre era do papel, era é. assim. Veio o iPad. Oh, a Milka tá no, no é, digital também. É, a Milka. E eu, eu fiquei insistindo pra ele. Eu falei, cara, a gente, a gente já tá 10 anos fazendo um quadrinho juntos, tá ligado? Eu falei, cara, a gente não pode ficar mais 10, tá ligado? Tipo assim, tem, tem que terminar as paradas, né? Sorte, Mas vocês é. lançaram um agora, pô. A gente lançou né? um no começo do ano. Foi ah, legal usar, cara. Eu, eu não vi como é que ficou. É, pô, qual é a editora? Com a JBC? Pô, foda. É, e daí a gente vai lançar um no fim do ano que vem juntos Tem que a gente já tá, cara. E eles também? JBC também? Talvez. Ah, talvez. <laughs> Mas a gente tá desde 2013 fazendo, cara. Doideira. Tipo, lógico, não direto, né? Assim, mas vai, sim, volta, sim, volta. Entendi. Você sabe bem, né? Tipo, você faz um pouquinho, daí vem um trampo, daí tem que parar. Porque é isso. Quanto, quanto tempo você vai fazer uma página, geralmente? Seis horas? Depende muito da página, né, cara? Então, uma, uma, uma média umas uma seis horas. É. Então, horas. é o dia, né, cara? É, quatro, seis horas. Mais é? ou menos. Então, e daí, tipo, se você vai fazer isso no papel, daí passar pro negócio, daí, sabe, assim... Digital, é? escanear... E fora acumular... Quer dizer, claro é. que às vezes a gente vende os originais, que é legal, é. mas a maioria não vende, então é. você vai acumulando é. pilhas e pilhas de original e, e ocupa espaço, sabe... E o Amilcar é completamente maluco. Ele fazia o thumb no digital e você olhava o thumb dele e falava, cara, tá perfeito. Sabe, assim, só desenha ah. por cima disso. Ele pegava... Refazia no papel e desenhava. Sabe quem que é assim? Um é. Santo louco, cara. É, então. olha é o thumbs dele, é um negócio assim, porra, mete o um nanquim aqui em cima, é. velho. Tá pronto. Aí ele, não. O Matheus é aquele <laughs> o metódico. É pra, o thumb é aquele pequenininho que você faz, por isso chama do tamanho do é, quase, É, uma, né? é uma pagininha desse tamanho. Só uma ideia, é. é. pra... assim, pequena para você ter uma referência é. do que você vai fazer só, grande. Só que o que ele já faz meio que no ângulo certinho, tudo assim, sabe? Você já visualiza tudo. Ele você fala, cara, precisa você só não desenha em cima disso. Ele não, Sim. ele passava o papel, é. tudo, passava o nanquim, tudo, e escaneava de novo e tratava. Sabe assim? Matheus. Mateus Loucura é assim. total. Mas agora ele tá direto no digital, pelo menos. Tá, mas aí também é o é. mesmo processo. Ele faz o thumbzinho, depois ele faz não, o. Não, acho que ele já faz o, o. Ele já desenha em cima desse primeiro rascunho. já. Entendeu? Tipo assim, já não, não tem. Sei quem... se fa... é, não sei se ele faz. Então, na época do papel, às vezes eu vi os originais assim da galera, e caralho, tinha tanto traço, era tão, tanto, tanto rascunho. Enfiado no traço do cara. E aí depois, é aquela mesma coisa, ele apagava né? os traços. Ah, sim, sim. Sem apagar o desenho principal, isso sempre me. me, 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 <laughs> me, me, me isso Mas me é que meio... dá pra fazer. Tem, é, tem, tem duas paradas que se usa para isso. Tem tem um, um, uma espécie de uma borracha que se chama limpa-tipo. Vocês estão ligados o que, que é? Não, não sei. É tipo uma. Borracha meio quase uma massinha de modelar, assim. É. é. borracha. E ela, ela só apaga o traço leve. Ah. Então, o traço que você pesa um pouco mais fica. Entendeu? Ah, tá. É louco? É uma é, borracha né? muito mole, é meio isso. Uhum. Ah, tá. Porque isso sempre me, me surpreendeu, é. assim, porque eu falava, cara. Como que o cara apagou esses, esse esboço por trás do desenho original sem ter apagado a porra do desenho é, <laughs> também, entendeu? É. Eu, eu ficava em casa, assim, apagando, né? Com a borracha pequenininha da ponta do lápis, do lápido, coisa. É, só no ladinho. Só no ladinho, <laughs> sem tirar um negócio, entendeu? Eu achava que, é, ah, que era assim que a galera fazia. Outra coisa também que eu descobri que você não precisa fazer quando você desenha. Eu descobri assim, talvez alguém faça, né? Mas você não precisa por exemplo o Yuri tá aqui, você desenhou o Yuri né com essa roupa preta aqui você não precisa pintar tudo de preto aqui só faz uma, um X uhum. assim onde vai ser preto na né? área né é na área que o que o, que o arte finalista vai preencher de, de preto né eu achava que todo mundo você tinha que pintar com lápis todas as áreas de sombra <laughs> e tem os caras e, e tem e tem também uma outra que é para estrela né tipo o espaço federal coisa assim então uma área preta e aí tem um código que agora eu não lembro BTS, talvez, uma coisa assim, que tu bota BTS. Porque aí o arte finalista que ia pegar a tua página sabe que ali é pra ter estrelas. estrelas. Foda é que o arte finalista, né, cara, é uma doideira. Isso, o arte finalista, ele tem a capacidade de, de simplesmente destruir a arte da pessoa. Às vezes você olha o lápis você fala, caralho, é outra parada o lápis, é, cara. Sim, o lápis Deus. tá bem mais erado e você olha a parada arte finalizada. John Byrne, às vezes, ele tinha... Tinha uns arte-finalistas que simplesmente destruíam a arte do cara. O McFarlane também. Tinha uns arte-finalistas que simplesmente matavam McFarlane. a arte. É, às vezes no ele começo do Hulk, quando ele tava desenhando o Hulk ser, algumas né? coisas assim, era, pegavam outros, outros artistas finalistas entendeu? Então, eu, é, valeu, esse Tony. é um medo que eu sempre tive, cara. De fazer um desenho... Como eu já não tinha muito a manha de desenhar lápis... Perfeito. É, fechadinho. super fechadinho... Eu pensava assim, putz, se eu largar um esboção, como eu costumo fazer na mão de alguém, esse cara vai fazer uma bosta. Aí, meio assim, se é pra fazer bosta, eu que faça, né? Sim, aí tu. tu... Aí eu fui desse jeito. Resolveu, aí, acho, finalizar tudo. E um aí legal. você ganha os dois salários. É. Tem também, isso também é bom, né? Mas é. ele, a, eles não ligam se assim, eles. Pra eles é, é? ótimo, né? Cara? É? Claro, porque é menos um cara na. Sim. Menos um. É porque a antiga, agora meio que não faz mais muita diferença porque os caras. É tudo digital, né? Uhum. É, o desenho está o desenhista manda um, escaneia, vamos dizer, ou faz um iPad e manda pro, pro... o arquivo digital, o cara imprime em azul, geralmente, e faz a arte final por cima. Uhum. Não sei se você já passou por isso, mas se você. Só, só, Desculpa, é... eu falei. Um monte. Não, mas é que tudo é iPad, a galera não faz a arte final pelo iPad também? Então. Tem gente que faz, tem gente que ainda faz tradicional. Engraçado, porque agora rola... você escaneia um lápis de mentira e manda, tipo, o cara fazer a tinta. De... Não, não, eu digo assim, é. vamos dizer que todo é. mundo é tradicional, uhum. tá? Mas mesmo isso, hoje uhum. em dia já não é mais como era antigamente. Sim. Porque antes o que que acontecia? Sei lá, o Roger Cruz, naquela época, pegava 20 páginas, 20 não, mas vai dizer, metade da edição, a lápis, mandava pro FedEx, pro para Marvel provavelmente a Marvel recebia aquilo hum. mandava para o editorialista que estava lá no sei lá Carolina do Sul sei eu então é um processo longo caro que só atrasa a revista e provavelmente vai ficar ruim uhum. entende e então agora que tem internet que tem bem mais facilidades o cara pode mesmo que o cara queira fazer o lápis à mão uhum. ele vai fazer escanear mandar um arquivo digital pro para o chefe, pro... editor? Não, para ah, tá. o artifinalista. Ah, O artifinalista pega e imprime aquela página, ele, impressora caseira, dá hum. para fazer isso, e arte finaliza, a mão, e depois, escaneia, depois escaneia e remanda de volta, entendeu? É, bem... Me... É, ainda é trabalhoso, né? Sim. Mas muito menos é, do que tô. era. É. Se você sente que um cara, por exemplo, você está vendo no mercado, você sente que um cara está emulando sua arte, assim, nas revistas dele, assim, seu estilo chateia? Como é que você. Ah, eu acho fica legal. Assim? Eu nunca vi ninguém emular o meu desenho. Mas eu não me incomodaria nem um pouco. Nada, se o cara estivesse fazendo exatamente os seus traços, os planos que você faz às vezes, tivesse na cara que ele tivesse. É você não ia ficar chateado, não? Tem uma galera que fica, né? Quando você copia mais ou menos os planos dele. Mas eu me lembro que a galera na Marvel e na DC falava, quando o pessoal tava começando, não sei se é verdade, né? Pra. Pra galera emular um esti... começar emulando um estilo de alguém que eles gostassem, entendeu? É, bom, isso aí pode ser. Ah, claro que se o cara pegar e copiar exatamente o meu quadro, aí eu vou, pô, mas aí plágio, né? Mas às vezes num contexto que não dá pra se passa batido, né? É outra história, é outros personagens, o cara botou uma é. roupinha diferente, ele só copiou tipo a pose do é, que você cara botou cara pulando. E aí eu. Eu não vou ficar puto, mas eu vou ficar tipo assim, um malandro. Sim. Tá aí, né? eu, sei, eu sei o que você está fazendo. Hum, é. Mas isso não é passivo de você processar alguém nem nada, né? Ah, cara. Ninguém vai processar ninguém por isso. Hum. E se, se o cara usa, você sabe disso? Se o cara usa uma história que você inventou, mais ou menos, no, como. O que você participou escrevendo num filme ou num seriado. Ele usa aqueles, sabe, elementos da história que você criou. Você não ganha nada, né? Depende do... É... Eu não sei exatamente como é que funciona, tá? É... Eu acho que tem casos em que sim. Você não vai ganhar uma puta grana, mas eu acho que eles dão alguma bonificação. Eu sei que, por exemplo, tá ligado o Chuck Dixon, o sim. escritor da Antiga? Sim. Ele é um dos caras que criou o Bane, né? Uhum. Quando saiu aquele filme do o antigo, do Bane, Bane lá, sim. o do Nolan, uhum. eu sei que ele ganhou uma puta grana porque o Bane. Porque quando ele criou o Bane, ele teve a manha de assinar um contrato onde ele teria participações ah, e não que sei o quê. Ah, tá a bom. maioria não assina esse contrato. É. McFarland e Você já criou algum personagem que. Já. Nada. Que usaram em filme, assim? Não. Secundários ah. já apareceu em animação, por uh -huh. exemplo. Do, é mesmo. Do Besouro. Mas super secundários, assim. Não dá nem pra dizer que eu criei. É tipo... Um, é, eu me lembro que... É, quando eu tava desenhando o Besouro... Tinha uma... Uma edição lá em que aparecia, tipo, a raça dos Besouros, né? Os, os Besouros Azuis, uma coisa assim. Okay. Que era uma raça alienígena lá. Aí eu fiz... Design. Alguns designs. Mas tudo baseado no design do Besouro Azul. Esses personagens apareceram num desenho animado. É, ah, tem alguma coisa aí. Uhum. Mas, não... mas talvez eles usem agora. É, vai eu, sair eu tô um filme do Besouro aí, Azul com a Marquezine. Sim, sim. Com a Bruna Marquezine e outro cara. Você tá ligado nesse sim. filme? Pior que eles estão namorando, né? Eu vi. Eles estão. Eu vi que eles estão namorando, né, mais ou menos. Né? Eu que É <laughs> o moleque tá, do... Né? do Cobra Kai, né? Cobra Kai, ah, isso é? é. Aquele que ficou Eu achei bom esse, esse... Ele é parecido com o personagem. Com o besouro? Aham. Uh -huh. Ele não é negro, o besouro? Não, ele é latino. Ah, ele é latino, né? Ah, eu me esqueci. Podia é... ter sido você, cara. Hã? Podia ter sido você. <laughs> eu não tenho cara de latino, não. Assim, de... <laughs> o típico lat... estereótipo latino que os caras... O típico, sabe? Eu acho que não, né? Não sei. Eu, Ué. <laughs> eu acho que não. É. Lá na América seria. É. Você já, já foi para lá? Para onde? Estados Unidos. Já. E é legal, lá? Você já conheceu lá os estúdios? Alguma? Cara, coisa, já conheci um monte, um monte de lugar legal, cara. De, já fui na Marvel, já fui na DC, mas o a mais legal que eu fui foi na Industrial Light and Magic. Ah, né? que legal. Do, e foi uma coisa bizarra, porque na verdade não teve nada, nada a ver comigo. Uhum. O, a tia do namorado de uma amiga da minha mulher trabalha lá. Caralho. Olha a, a, a escala, né? Tia do namorado. É, a tia do namorado de uma amiga da minha mulher. Caralho, que específico. Trabalha lá. Ela é faz storyboard, eu acho. Uhum. A, é uma tiazinha que tá há milênios lá. E aí a gente tava indo para São Francisco. E aí, meio que rolou, a, através dela, assim, a possibilidade de visitar. o caralho. E o que, que é lá? onde a galera faz os efeitos especiais ah, mesmo? É. E aí, o que? Um monte de, de ah, gente nos computadores. Assim, tem é. alguma coisa ali, umas artes é, legais, uns status, né? E tem as coisas que eles usaram antigamente, assim, tipo, sei lá, o dinossauro do... Jurassic Park. Jurassic Park. Então, os modelos antes. antigos, as coisas que não foram usadas, as coisas que foram... Eles... É foda, cara. Será que eles vão usar alguma coisa da sua fase no Besouro, no filme? Tomara, eu queria. O que, que pode ser usado que foi mais icônico pro personagem, assim, na tua... Teve alguma coisa que foi mais emblemático na tua... Tua run, your run. Ah, your cara, run. Eu fiz, é que eu fiz muito tempo, né? Eu fiz meio que... Aquela primeira revista eu fiz quase... Não quase toda, mas eu fiz... A maior parte, talvez. Então teve alguma coisa que aconteceu com o personagem na tua... que foi foi mais eu é, acho que, que divisor, o arco... talvez ou, ou, teve alguma eu acho que o arco mais legal é esse que ele encontra os alienígenas esses uhum. que, que aí ele ele descobre porque a parada... não sei se vocês já leram mas ele tem essa parte que ele tem um esse cara velho grudado uhum. nas costas dele né que é o bagulho alienígena e aí quando ele encontra essa raça ela não é uma raça do bem saca uhum. então ele é meio uma Arma. Ah, sim, ele é uma arma do, do da, da galera. É, se não me engano, é uma coisa meio assim, faz tempo isso aí, né? Ah, de repente eles usam, porque é uma coisa que pode Eu, eu, eu acho que alguma coisa vai ter. Coisa, é, né? Não sei direito também, cara. Acho que ano que vem, cara. Ah, pô, maneiro, cara. Isso é doido, né? Ver, assim, uma parada que... É, desse não tamanho. sei se vai ter, mas Não, não, é sim, assim. mas que possa ter, né? É. Isso é e desse... até a Batgirl, né? Que eu também tava com... Com alguma esperança. Já era, eles voltaram atrás. Tinha um executivo muito escroto lá na Warner, né? Que tomava todas as decisões merdas, né? Ele foi demitido, um tal de ramada e não sei o que lá. Uh -huh. E aí mudou a direção e a, a direção nova que é, que é o super-homem de volta. Eles querem continuar, que é muito mais inteligente. Não vai inteligente. ter a Batgirl, não. Não. Eles cancelaram, tá né? Porque eu imagino que essa, esse filme da Batgirl, ele deve, deve entrar... Deve bater de frente com, uma, com a possível rota que eles querem hum. tomar, entendeu? E se você bota o Michael Keaton já nesse filme da Batgirl, seja lá qual for o papel dele, né? Que vai ser o Batman, mas seja lá como eles enfiarem na história, porra, vai perder a, a força da aparição dele no Flash, né? Que todo mundo, aliás, já sabe que ele vai aparecer nesse filme do ele Flash. vai sair Flash no fim? Vai sair ano que vem, né? Apesar ano... do cara ser um... Tasmania, é, né? É, o cara era é completamente é. insano. Todos, os, todos a galera da DC, né? Os atores são mais conturbados, né? Benéfica, que meio acólada, meio. É, o Benéfica que dá o né, problema é. também, né? O, só o Mamoa, o Mamoa, que não, é, não tem. Super homem teve problema, né? Não controvérsia. Super homem também não, tô sendo Mas a Amber Heard lá, ah, teve um negócio, vai é, sair do negócio. É do Acamain ela, né? Do o Flash, o comem o Batman. <laughs> Os da Marvel são todos uns putos escoteiro, né, comportado. E os É, da DC... o Downey não tanto, né? Ah, mas ele na época é, da Marvel, Marvel dele, sim. ele já é, tava, né? Sim. Ele tava mais é, comportadão, né? Mas os da DC são mais, né? Até na vida pessoal eles são mais mais obscuros, assim, mais sinistro. Né? Mas é, é muito mais inteligente de seguirem a rota com Ben Affleck. Com esse super-homem. por bem acho... ou por mal, né? Claro. Antes do que recomeçar, cara. Porra. Eu, eu acho ruins, bem ruins esses filmes do. É. Da Liga e... É. e Superman Baixa. Eu acho tudo mais ou menos ruim, tá? Mas eu acho o casting bom. Eu acho os atores legais, assim, pra parada. Eu acho o visual legal. Sim. Eu só acho que a história é que é ruim mesmo, sabe? Tipo. Sei lá. É sem que... substância direito, né? Não tem muita substância. É rasa a é... história, sim. Sim. E eu acho que ela é muito pretenciosona, assim também. Uhum. É uma coisa tipo: Ah, heróis adultos, é chuva na cara, é, é cara. trovão, é isso aí. Aí tu vai ver o que, que é: é bobo. É. é. Parece uma criança brincando de bonequinho, saca? É. é meio isso, né? E a Marvel pelo menos se aceita. Que é isso é. Aí agora? Com, com o James Gunn, acho que pode ser que fique é bom. Porque eu achei animal o Peacemaker. Eu achei muito, muito divertido. Foda. Muito engraçado, muito bom. muito, achei muito foda também. E aí, talvez ele dê esse tom pra tudo agora, né? Um pouco. Esse do, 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 do Esquadrão Suicida dele foi maneiro, mas chegou tarde, né? Chegou tarde, certas coisas. Adão Negro também. Isso eu não vi. Já saiu? Já. É ruim? Já tá saindo até de cartaz, tá verdade. De Mas, cara, não é ruim, né? Ruim. Ruim, não é, mas é. Meio, você tá mudando de opinião, hein? que quando você viu a primeira é, vez você achou não, horroroso. É, assim, é ruim, <laughs> é tá digerindo. É, ele que ele gosta muito do The Rock. Hum. Ele quer gostar do filme. Eu acho maneiro, eu acho o casting maneiro, The Rock, como lá de um eu negro. Acho eu acho maneiro, assim. E, uh, pelo menos, ele se mantém na fiel, pelo menos na personalidade do cara, que é um vilão mesmo, do começo ao fim, sei lá, entendeu? Então eu achei que pelo menos foi... E o visual, né, do filme. E aí no final aparece. Eu, eu achei foda o visual do filme. Do Adão Negro? Uhum. Mas você não viu. Não, não é viu o, o trailer, outro... trailer ah, né? Ah, sim. É. Mas no filme... É. Mas é, é, é maneiro. <laughs> mas é, no filme é, aparece... No... Ah, não vou dar spoiler, né? Ah, não, eu já sei. Aparece super-homem, né, no final. É, o cavio. O resto das pessoas. Ah, né? mas porra. Assim, Todo mundo já viu, né? Hoje você tem... Resto da... O resto das pessoas? Foda-se. Né? Não, mas hoje você tem, porra. <laughs> Você é pra guardar esse spoiler até quando, cara, né? É, e grande coisa, né? É. é. Nossa, esse é um outro sintoma dessa geração que é totalmente irritante, geração spoiler. Você não pode falar nada de um negócio. Cai a casa, né? É, que a pessoa dá um, um faniquito, <laughs> sei lá, cara. Destrói a TV, destrói tudo, entendeu? Caralho. Qual é a diferença? Ainda mais esses filmes da Marvel e DC, que a gente já leu essas histórias 300 mil vezes, não tem nada que possa acontecer nesses filmes que seja surpreendente para alguém que tem um... Eu acho foda um spoiler, por exemplo, assim, ó, Lost. Lembra do Lost? Lembra. Que, porra, era uma parada toda misteriosa aí, que a galera, tipo, tinha que ver no dia, porque amanhã ia vazar o spoiler ah. mesmo, se você faz aquele spoiler, eu entendo é, ficar não. puto porque Game eu acompanhei por 10 também, anos. Pô. Game of Nossa, Thrones. Nossa, eu fiquei putaço com umas coisas que me contaram assim quando tava vindo. É, vi, isso cara. é sacanagem. É, é spoiler é mais sexto filme. sentido, assim, sexto ah. sentido. Né? É, é, sacanagem também, né? É. né? Mas é. o que te contaram? Umas coisas que ficou putaço? Nato, que eu. Contaram sem querer, na verdade. Um amigo meu que falou do. Ele falou, oh, eu curti... achava que ele rei muito maneiro até ele queimar a filha dele tipo assim a história tava caminhando muito para isso assim hum, e, é. tipo eu não imaginava que isso acontecer é sei lá mas eu realmente eu não me importo assim, se tu quiser falar o tubi maguire ah, mas, aparece não é ah, não mas isso aí é, é só é, coisa de tipo ó, sabe, não influi, esse, né? esses detalhes são muito só fan service assim mas quando é uma coisa que vai te surpreender você sabe antes é meio ruim né é, sabe tipo talvez. assim você acha que... é quando é o mote do filme é foda né ah, tipo, é quando o filme é baseado é, em tipo, tipo, surpresa sentido, tudo bem mesmo. É. Pô, estraga o filme, cara. Não, imagina, sabe? O do Game of Thrones, o cara chega e fala, porra, quando o cara vai brigar, o cara explode a cabeça dele, perde a briga, o cara explode a cabeça dele. Você vai ver a briga meio. Você não vai ter o. o porra, o que eu tava vendo, eu falei, caralho, que porra é essa, É, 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 tudo bem. Sabe? É assim? verdade, tem tem que ser coisa Mas eu concordo que também tem, a galera fica puta por qualquer coisinha. Diferente ali, já. Bem isso, superou, é. homem aparece. Foda-se. É. Mas eu acho que agora acalmou um pouco esses, as mudanças étnicas, né? dos personagens, e as mudanças, às vezes de, de, assim, acalmou das pessoas reclamarem porque antes era muito. Assimilaram melhor é, a galera. Tipo assim o um amor parece que vai ser meio, sei lá. Eu achei legal esse namor. e eu sempre achei horrível o namoro cara de visual assim. É. Uma não cabeça quatro. Eu nunca gostei, eu achava horrível. Mas já foi? Será o Simeon Não, o Wakanda Forever. Não foi. É, então não cama. estreou, não. Não estreou. É, eu vi o Sadov se postando, acho que é, ele viu deve um ter visto mais, tá? alguma sessão especial, ah, né? Ah, tá. Então, aí eu achei eu olhei o, a versão do filme e eu achei massa, cara. É? É meio azteca, assim, né? É, ele tem uma coisa meio... meio, meio do, maia, sei lá. É, né? maia, azteca, né? Mexicana também. Então eu é. não sei se o cara é mexicano, mas... Não sei também. Mas ele tem um visual, não gostou mais. do filme, não. Não, não gostou? Então deve ser bom. <laughs> Quem? Abraço um crítico de cinema, amigo nosso. nosso é. Não gostou do... Ele falou... Do a, Wakanda? Quer dizer, eu vi só a, a chamada, né? Era tipo um, uma bela homenagem num filme bem mais ou menos, uma coisa assim. Uma coisa assim, tô parafraseando. Deixa eu vou até abrir aqui. Então vai ser igual o primeiro filme, né? Que é bem mediano, só que é uma expressão, né? Cultural, maneira. Sim. né E representativo para para as pessoas eu, eu, eu mesmo. Com, eu concordo com isso. Eu acho, eu acho que... Mas o, é fraca a história. A, o significado ah, aqui, do ó. filme é mais, é mais foda é, é mais do forte que a própria que. história. Ali, né? Pantera Negra, Wakanda para sempre é uma bela homenagem filme frustrante. E o comentário dele que é Wakanda furada. Porra. Mas aí não dá, cara. Eu duvido que seja tão ruim assim, cara. Não, mas ele não falou que é tão ruim, né? Porra, o é A Canta Furada? Porra, é. isso pra mim é. Vai saber, acho que ele só escreveu. Desse jeito pra você ler a matéria, talvez. Você gosta dessa, dessa onda de. De quê? De, às vezes, é. pegar uns filmes consagrados já dos anos 80, ou anos 90. Até anos 70, mais antigo, e aí fazer uma versão atualizada do mesmo filme para os é tipo tempos um de reboot, agora. sim? É tipo um reboot, meio continuação, meio reboot. Eu não aguento mais isso. Quem... Cara, não, me... não é uma coisa que me incomoda, não, velho. Mas é. não é uma coisa que eu piro também. É tipo, sei lá, Halloween, por exemplo, essas coisas assim. Ou... Halloween. O ou... que mais que tem? Tem tantos é, exemplos desses. Caça-fantasmas, Halloween. Ah, Esse aqui adorou o Halloween, Endes. O último filme, cara. Ele... Não, é? o primeiro eu gostei, o segundo eu gostei, o terceiro horror. Eu o... até fiquei curioso pra ver o terceiro. Olha, pra, eu já vou prever aqui, vai sair aquele Avatar 2, né? Uhum. Vai ser o maior flop. A história. Ah, o James Cameron não erra, velho. Ninguém quer mais esses filmes, eu acho. Aquele filme era é um fruto do momento que a gente estava vivendo. Aquele filme é muito Mas, ruim, cara, o Avatar. Se, se... Assim, quando, visualmente quando é um Quando vai sair o Avatar 2? Agora, daqui a pouco. Não, a história quando? do Avatar 1 é muito ruim. É, ruim, muito ruim. quando? Agora, daqui a meses, não sei é, direito, porque, Yuri, vai estar eu, porque ele vai começar a investir na, na publicidade, ele não começou ainda. É, já tô vendo direto trailer do filme passando no meu é, feed, no, no meu negócio. É, já tô vendo di, direto já tá já tá anunciando, já tá falando. Eu lembro que aí. o primeiro Avatar ele custou tipo 500 milhões, né? Era uma coisinha na época. É, acho tipo foi... era o maior filme na época de orçamento. É que ele tinha parado de tecnologia que eles inventaram, o tudo, né? Uma é. coisa assim. É, então... E aí eles eles acho que a publicidade do filme foi quase o mesmo tanto do orçamento é. do filme. Bombi. É. É. É, os caras têm que. Metade do, do dinheiro do GTA na época era para publicidade da parada, entendeu? Era é tipo 50 milhões, 60 na época, só para divulgar, né? Você tem que fazer isso. Uma né? vez eu vi um cálculo, não sei se isso é real, mas que parece que pra um filme se pagar, ele tem que dar três vezes o valor dele, de custo é. do filme. Porque uma parte é para salas, né? Uhum. E o outro terço é o equivalente ao marketing. Sim. Então, para ele ficar no 0x0, zero zero, um filme que custou, sei lá, 100 milhões, ele tem que fazer 300, pelo menos, pra. É, mas esses filme é muito grande, eles têm que voltar muito mesmo. E geralmente volta, né? Até quando é ruim, assim, né? Tipo, Sim. sei lá, Liga da Justiça deu uma grana, assim. Não, é, o acho Adam, que não, deu. Não. Deu, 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 deu. Não deu? Não deu, não deu. Não deu Eu que acho era. que deu, cara. ficou muito é? abaixo. Eu, na minha, na minha concepção, ficou muito abaixo. Aqui foi um sucesso no Brasil. Ah, foi, então eu um acho um super. Eu tive maior. essa impressão por isso, então, uhum. talvez. Uhum. Né? Ah, eu tinha ouvido falar que foi mal esse filme. Ah, é. foi. Right. Não, não. O Adão Negro, por exemplo, eu li que ele tem que, que arrecadar globalmente 700 milhões pra galera fazer uma continuação. Galera, vamos ajudar o The Rock aí, por favor. Tá Ai, caralho, o filme custou 300 milhões. Adão Negro. Quanto será que foi o salário do The Rock? Não sei, uns 50? Uns, acho que uns ah, 10 tal... milhões, vai, cara. Será? É, não é, não é mais. Eu acho que é mais. 10 milhões mais participações, pode ser falar. participação, né? É, é talvez é. De, de bilheteria, né? E além dele ter levado, era um projeto, pelo que eu entendo, meio de coração dele também. Não, que ele estava então fazendo há ser... 10 anos, preparando esse projeto, não sei o que, né? Então. Ó, oh, o Tony, até esqueci das perguntas, hein, Tony? Que bom que você lembrou aí, que é... é. Eu tava vendo aqui que o Avatar ele vai ser lançado dia 15 de dezembro, viu? Caramba, é, agora mesmo, cara. Existe. Então os caras não fizeram muita propaganda, é, eu não, não vi nada. Não tá rolando aí, galera. Não. Eu tô te falando. Ah, pô, se eu tivesse feito muito, eu teria visto alguma coisa. Mas não tá bombando essa, mas o esse feed de mesmo. vocês é, ele mostra o que vocês querem não. ver, a então, não Então quando, quando você faz muita propaganda, sai no feed de quem não acompanha normalmente também, né? Não sei. Vai, mas vai eu lá. já vi no Instagram direto já, tá trailer e o os Escambau. Tá mas ele falou, o James Cameron mesmo já cantou, olha, esse filme não vai dar lucro. Ele Estou parafraseando alguma coisa nesse sentido, porque o momento do outro filme era outro, então eu nem sei se esse daí vai. Mas esse não, é um que ele fez junto já com quatro, uma coisa assim? Ele fez vários, ou, né? De quatro vez. ou três? Eu não sei, também perdi a conta, mas aí eu acho queda. que ele, agora vai ser o dois, né? É. Eu é. acho que ele fez o três já também junto, não tem isso aí? Não sei. Cara, mas, eu vi no mas IMDb. A galera... Ó, Vamos ver, eu vou abrir até aí. Mas o pessoal hoje está mestre em não lançar o filme. Eles não vão lançar a temporada do Westworld lá, nova. E vão pagar todo mundo. Mas não vão lançar. Pela temporada? A quarta, quinta, sei lá, hum. Westworld. Eles não filmaram, né? Não sei, mas vão pagar galera. Vão pagar os atores, né? É, pelo o que o James Cameron fez foi que ele também ele, ele remasterizou o primeiro, né? Tanto que entrou no, em cartaz esse ano o Avatar 1, já para preparar para o Avatar 2 de novo. Poxa, perdi agora. essa, hein? É. É, eu me lembro que há muito <laughs> tempo atrás, quando nem ainda sonhava esse Avatar 2 entregar, atrás, o James Cameron falou que ele ia com o Avatar 2 trazer um 3D, que ia é revolucionar o 3D nos cinemas. Não, não o Avatar 1, o 2. Ele ia trazer com o 2 um esquema revolucionário de 3D para o ah, cinema. Sim. Mas é mentira, Mas o papo tá foi o mesmo do, do 1, né? E realmente foi, foi incrível na época, eu acho. É, foi na época. Assim. Era, eu me lembro que era oclins, lembra que a gente é. usava aqueles Oclins e tal. E já começa com uma gota d'água, assim, que eu me lembro, bem na sua cara, assim. Aí, ó. James Cameron, Avatar 3, 2024, Avatar 4, 2026, Avatar 5, Jesus. 2028. Se esse for, for mal de bilheteria, eles cancelam isso rapidinho, velho. Mas eu acho que ele filmou tudo já, né? É, mas ele aí, lança em stream. Ah, é se bem que ele filmar tudo, né? Tipo, o pior do Avatar, acho que é a pós, né? Que aí, por ele isso Ele tá que... fazendo no, naquele programa... Vocês viram esse programa que é Não. de... Mid Journey, você ouviu falar sim, disso? fazendo tá Mid Journey, isso aí. Olha só essa notícia que teve outro dia, outro, o, é. o Yuri não, o Tony até, mas aquele metaverso, né? O cara, o Zuckerberg demitiu um cara é. que criou um jogo virtual, saiu agora, ontem hoje. É. Que ele criou um jogo virtual, quando você morre no jogo, você morre na vida real. Quê? que? Hum? É? Eu também não entendi como é que é, mas o Zuckerberg demitiu esse cara. Porque falou que esse projeto ele não ia. Mas como é que morre na vida real? Não, também não sei, cara. Mas ele. Vai ele lá e ah, é alguém mata a pessoa, cara, dá um tiro pra cara. Não sei, cara. De repente, você morreu, cara, foi mal. O cara manda uma frequência cerebral na parada, que se é, baba ou sei lá. Entra em parafuso e morre. Eu não sei também. Mas é, tá lá, banido. E o cara falou. E aí tem um cara assim, vejo você em tal lugar, cara. Compre o meu projeto. Parece aquele Batman Forever, no começo? Pode crer, do, do, do Jim Carrey. Do Jim Carrey, que ele está criando um negócio certeza. e o Batman demite ele, porque é muito perigoso, da Wayne lá. E ele leva o projeto pra outra parada e cria uma parada bizarra, assim, no... no... Pô, desencavou legal essa aí, né? Eu né? lembrava Eu... da história desse filme, era... Tinha essa máquina, né? É, no cérebro, que projetava é os ruim, sonhos, cara. né? Das pessoas e não sei o que lá. Ah, era isso. Né? Ó, vamos, vamos pras perguntas, senão a gente não vai dar, ter tempo aí, né, Toné? <laughs> vamos nessa. Ó, vou, vou ler só os piques que Seja. chegaram, ó. Jefferson mandou 10 reais, muito obrigado. Falou, muito fã do seu trabalho, Rafa. Poderia contar como rolou o convite para trabalhar com o Mark Miller? Valeu. Bem, o melhor podcast do mundo. Tamo junto. Oh, obrigado. Então, cara, é... foi via Twitter, na real. Ele me adicionou é. lá, eu já seguia ele. Aí vi que o cara me adicionou e logo me mandou um... aquelas mensagens privadas, né? Uhum. Perguntando e-mail e aí foi. Legal. Aí disse que tinha uma história lá, a gente começou a trocar ideia e foi... Ele não fez nenhum elogio antes. Olha, adoro o seu trabalho, não sei aonde. Ah, acho. acho que sim. Mas... Não lembro. Não lembro. <laughs> Minha memória é muito ruim, cara. Aqui. Mas foi uma, foi uma coisa ah, assim. Lenara mandou 5 reais e falou: que dia histórico, o guerreiro bate um recorde e deixa a nação feliz. Não sei do que ela tá falando. O Bentola, ainda não saiu para fumar hoje. Está 2 horas e 40 minutos. Ah, tá. Um novo recorde. <laughs> Parabéns. <risos> Valeu, valeu, Mas quando for, eu te acompanho, valeu, hein? valeu, é. Não, é, porra, não eu tava louco é... pra trazer o Rafa aqui, pô. conheço o Rafa já há um tempão já. E, porra, ele, no começo do podcast, ele falou que gostava pra caramba tal, e tal. E eu falei, pô, o Bento vai pirar, o Bento vai parecer uma criança junto com você. Ah, eu adoro, eu adoro desenhistas, <laughs> é. cara, sabe? Eu adoro é. pessoas que não são humoristas, basicamente. Né? <laughs> Porque esse tipo de gente não dá mais. Beleza. Paulinho Serra, feliz aniversário. Feliz aniversário, aniversário, meu amigo, <laughs> Paulinho Serra. Que dia, hein? Que dia mágico. <laughs> Barata, oh, né? O Fábio Bartolo mandou 10 reais e fala assim, ó. Oi, o melhor irmão. podcast, maratonando tudo e é minha primeira vez ao vivo. Yuri é 10 e eu sou super fã do Bento. Poxa, oh, obrigado. Junto. Valeu, valeu, irmão. Obrigado, hein? Obrigado por ter mencionado os dois. Olha, se você menciona alguém aqui desse podcast, é, é melhor você mencionar todo mundo, tá? <laughs> Chatice, cara. E pra ganhar presente também, hein? Não manda iPhone só pra um, não. Aqui, que... é, ele falou <laughs> no começo do programa que ele não gosta de ganhar presente, hein, galera? Eu falei. Exceto iPhone. exceções, né? né? É. Eu, Ai, Deus, se não tem... for iPhone, PlayStation 5 ou um carro. Ele, uma ele vai casa. fazer aquela lista de presentes de casamento e deixar. Cara, é igual amigo oculto, né? Sabe, eu não quero, cara, se tiver nessa caixa, é melhor ter uma chave para um carro que tá ali estacionado. Tá se não tiver, não quero um livro que você achou que é a minha cara, ou é uma meia. <laughs> não quero isso, cara. Quero, que sou minimalista, cara. Quero ter nada. <laughs> é. Vamos lá. Vamos lá, ó. Jean Jacket mandou cinco reais e fala assim: "Salve Bento, queria dizer que abdômen trincado qualquer Zé Mané tem." Quero ver quando você vai lançar o peitoral do He-Man. Valeu. Em breve, em breve. Já tô, <laughs> já tô tomando mais bombas aí. E pior que a verdade. Oh. Ninguém sabe o que eu falo é verdade, é mentira, né? Você tá tomando bomba? <laughs> não necessariamente bomba, suplemento. Iiii... <laughs> Tomou a picada do cavalão, Bem hein? Protei. Picadinha Picadinho do cavalão. <laughs> Coisa assim, oh. não são tarja preta, não. É, não faz bem faz bem para crescer o oh, Federico Estevão mandou cinco reais e fala salve Rafael como é o corre dos projetos você tem tempo de fazer concept antes de executar as páginas abraço ah uh, e aí uh, geralmente sim mas, mas tem algumas coisas que geralmente personagens principais é, sim eu faço troco uma ideia antes com um roteirista mando para editor para provar e tal mas personagens que vão aparecendo ao longo da história que não são tão importantes às vezes acabam saindo na hora mesmo uhum. desculpe inclusive até é uma das, co das coisas assim que que mais me incomoda que às vezes eu eu erro muito continuidade disso os personagens então, esquecem a cara da galera esquece a cara mas a roupa fica diferente <laughs> sabe uma coisa que eu inventei ali na hora eu esqueço esqueço de fazer depois na próxima então eu lembro que o Deodato fazia, às vezes, um negócio que ele, que ele copiava, tipo assim, o Norman Osborn, ele desenhava igual o Tommy Lee Jones, vamos dizer, uhum. sacou? Aí ah, outro cara, disso. ele desenhava igual o, o Jô sei lá, ele botava umas paradas assim, isso não dá problema, né? O cara não reclama disso, não? Acho que hoje em dia, mais, né? Antes. É, dá um... talvez, talvez. O Samuel Jackson tinha isso, né? Quem que desenhava ele igual o Samuel Jackson? O Brian Hitch. Isso. É, e daí os caras, na hora de fazer o filme, falaram, vamos chamar o Samuel Jackson. Não, mas, na... mas tá ligado que a Marvel comprou os direitos pra... pro quadrinho. Ah, é? Doce da imagem, ah. Uhum. Ah, que legal. É, então, alguém chegou pro Samuel Jackson. desse, né? desse quadrinho dele. Nessa época eu vi o Samuel Jackson falando, ele chegou e falou, cara, pro agente dele ou pra alguém, tem uma revista aqui com a minha cara nessa revista aqui. Aí o agente dele falou: não, calma que a Marvel já tá. Isso já é um negócio que eles querem você nos, nos filmes e tal. Ah, é, que doideiro. É. É, a Renatinha Vasconcelos mandou cinco reais e fala: lindos, Show. conversa super interessante. Bento Curioso e batendo recorde. Merece o superchat. Parabéns, soldado guerreiro. Parabéns, Bentola. É Foi... a primeira vez que ele não saiu nenhuma vez? Pois é, primeira vez. É a primeira, cara. primeira Nossa, vez, história. não. Não é, não deve é ser. Eu acho que é, cara. É assim, Bento. Não não deve deve ser. Ser. Todo... sim, Bento. Acho que é. Eu tô. Parabéns, cara. Olha só, cara. É. Que momento histórico. Cara, é. cala a porca, cara. Eu poderia sair a qualquer hora. Não é nada. Ó. É. E o último que chegou até então, o Fábio Bartolo mandou dois reais e fala parabéns pelo período sem fumar bentola. Caralho, cara, que doença. <laughs> obrigado, cara, obrigado, obrigado. Caramba, tá vendo? Interessa. A minha maior frustração é não ter sido um desenhista de história em quadrinho, Assim, sabe? Eu sempre, eu achei que eu ia ser, cara. Eu achava que eu ia ser. Teve todo o apoio, né? Do João Baldo, gosto contou aqui. <laughs> Ele falou. É, Não, mas meu pai me apoiava, mas do jeito dele. Né? Não, mas do desenho, você contou uma história. <laughs> é sempre que... assim, né? É. Você contou uma história que você. Não, isso foi foda. Eu tinha 13 anos, aí eu tinha feito uns desenhos meio, né? Achando que tava bom. Aí falei: Porra, pai, vamos mandar pra Marvel. Assim, eu tinha conseguido um endereço americano. Aí ele falou: Não, vamos mandar nada. Você acha que isso aí vai conseguir alguma coisa? Não é assim. Nossa, uma parada assim. Eu tinha 12, sei lá, 10 anos. Que era ridículo, cara, mas tudo bem, relaxa. Eu não guardo rancor nenhum, não. Eu queria desenterrar ele. Depois de enterrar. De Tô brincando, eu não queria fazer isso. Mas não. e aí, Rafa? Quais são os próximos lançamentos aí da Stout? Do... Stout... Então, vai sair o Heistone agora pela... pela. Tá falando na gringa ou aqui? Não é. Vamos lá, vou, vou dar o um serviço, então. Tudo. Heistone tá saindo agora na, pela Darkside. Uhum. Sai esse mês. Pô, é do caralho, Ou mês hein. que vem. Não, esse mês. Vamos você ser... vai lançar junto então, será? O meu? Dia 16. Deus... Talvez, cara. Oh, que Acho dois. que é isso mesmo. É? 16. É parte daqueles de aniversário deles? É? Porra. Compra, compra do Rafa, compra o meu Ai, junto. Uh. Que vai ter um desconto, não sei se vai ter um desconto na verdade. Vamos prometer, É, azar. vamos prometer. Eles que se virem. É. Pô, do caralho. É... vai ter esse lá na Então, os do... A próxima leva do Stout, a gente já fechou mais seis projetos lá com o, com o Comic Solid, né? Mas a gente vai começar a fazer agora. Demorou muito, teve troca de direção, pandemia, uhum. essa coisa toda. Os projetos já estavam alinhados há um tempão, mas... Mas enfim. Uh... Finalmente vão começar a rolar. Então a gente tá meio empolgado com essa coisa de, de virar mesmo uma... É, é tipo tipo uma produtora, né? Uhum. Assim como uma produtora de filme ou de vídeo, a gente tá tentando fazer uma produtora de quadrinhos, saca? Caralho. Ó, eu vou falar uma coisa aqui. Você deveria apresentar suas ideias pro Rafa, cara. Eu só sabia que, porra, eu isso é o melhor... Eu tô que eu tô falando. Eu, assim, é, é é, é, mas é, eu... Tô, porque... Eu vou <laughs> evoluir disso que você tá falando. E são os melhores é, é. storyboards, né, também, já prontos quase, né? Pra uma pessoa já querer sim. fazer um filme, um seriado. Porque ali você já... Você já dirigiu aquela história, mais ou menos, né? Que escolheu os ângulos claro, de câmera. É você... é, tem um sério, tem o ben, produto já, né? É. O Bento tem muita ideia legal, cara. A ah, é. coisa blockbuster, assim. Blockbuster? E... Por quê? É focado em blockbuster? seu Não, não. Né? não, ah, não, não Tô dizendo, assim, é, pra histórias grandes mesmo, assim. E... É, obrigado. Valeu, cara. chegou daí, um pouco cê... tarde demais esse elogio. Né? Tô brincando, irmão. <laughs> não, eu tô dizendo que você tá com a pessoa certa <laughs> pra Sim, apresentar é, alguma coisa, sei, eventualmente. Você tá aí. sempre botando em contato com as pessoas maneiras, até. Yeah. Polícia. Tô brincando, velho. Foi pro seu bem, cara. É, né? sim. É. Sim. Mas, pra, é, mas obrigado, continua, irmão. desculpa. Não, não, mas tá tá é bem? isso. É? E, ah, e os livros vão começar a sair na gringa também, uhum. né? Esse, dessa primeira leva. Então, agora tá saindo o Funny Creek lá nos Estados Unidos, uhum. pela Dark Horse. Pô, maneiro. Acabou de sair o, o Open Bar lá. Ah, que legal. Pela Unipress. Caramba. O. O que mais? Aí Hailstone e Tag também estão saindo ano que vem. Uhum. Acho que até junho, julho já deve ter saído tudo. E aí tem esse do Matheus que está também uh, sendo feito ainda, né? Mas deve sair agora ano que vem também. Pô, do caralho. Sigam lá, Stout Club, S né? No Instagram. Stout Club, é, exatamente. S-T-O-U-T Club. C-L-U-B, isso. É. Siga lá. E as redes do Rafa também, Albuquerque. Rafa, Rafael Albuquerque Bola. 81 boa. É. E segue o movimento dele com o Van Zisha na internet. Tô brincando. É. <laughs> Mas, porra, obrigado. Aí é foda, é sacanagem. É. Obrigadão demais ter vindo Pô, aí, obrigado, Rafa, gente. do caralho. Obrigado, Rafa. Porra, valeu, junto. irmão. Valeu. Obrigadaço. Viu? Ai, Ai, valeu, parceiro. E... Obrigadão, gente. E? Quer dar mais algum recado aí? Pro não, hoje não, galera. É. É. Boa sorte no evento. Boa cara. sorte. Desculpa Pô, aí o valeu, meu começo, cara. tá? De mau humor aí, porque... É, pessoal, o Bento se exaltou. Ele nunca faz isso no começo do programa. É, eu sei, vai. Hoje foi... Vai, vai fumar já. um cigarrinho agora e relaxar, vamos, né? Vamos, vamos fumar, é. Vamos fumar. Vamos. O único do dia. O único cigarro do dia hoje, hein? Mentira, isso é mentira, galera. Acabou, hein, pessoal? Vamos fumar? Vamos. Ó, oh, vai, vamos pra casa que acabou, galera. Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like. versão brasileira on e, e studios Ei, você aí! Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, time? <laughs> Calma, time, porque agora o seu desenho favorito vai ir pra casa com você. Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada do planeta. Peça logo pra mamãe, boneco.